还是外面空气好。 E estamos de volta com mais Murders on the Yangtze River, assassinatos no Rio Amarelo. Esse é o segundo caso, né? No final do episódio passado a gente resolveu o caso do escritor que tinha sido morto, né? Um infortúnio inesperado seria o nome do primeiro caso, né? Esse segundo caso eu não tenho ideia do que vai acontecer. Simbora, o primeiro caso foi muito legal. Caso você não tenha assistido, vai estar no card aí em cima ou na playlist. E vamos lá. O ar aqui fora é muito melhor. Chang, vamos comer uns pães fritos depois. O que seria Doug? Doug é uma massa frita? Você não prometeu ao juiz Chang que ia ajudá-lo a encontrar o casaco? Ah é, tem um casaco que desapareceu no primeiro episódio, né? 既然阿福兄弟愿意帮忙，寻获血衣， já que Afu está disposto a ajudar, é certo de que vamos logo encontrar o casaco de Lopei. 马捕头也不必安排衙役们去找了。 Você não precisa de policiais para buscar mais nada. Ok. Ok. Então eu tô encarregado de achar esse casaco agora. Eu só queria um motivo pra sair, pra dar um passeio por aí. Nós esperamos na corte amanhã inteira, Lo Shi. Lo Shi Wen ainda nem acordou, quer dizer... É, nós esperamos na corte amanhã inteira, Lo Shi Wen nem acordou ainda, é chato. Lo Shi Wen é o cara que matou o tio, não é? Se o juiz perguntar, como você vai explicar isso? Bom, eu conto com você, Chang. Eu não concordei em ajudar. Que isso, Chang? Vai abandonar o assistente? Eu repentinamente perdi a vontade de procurar comidas deliciosas. Você tá vindo ou não? Pra onde? Pra casa do Lo Shi Wen. Foi o primeiro crime dele. Devem haver pistas por lá. Chang, você sabe as direções certinho. Ok. Guarda do portão, quem é você? Court Room. Ah, ele não fala nada. Tá bom, o guarda do portão não fala. Vamos vir aqui no tab. Nenhum item. Evidências, personagens. Deixa eu ver aqui. No meu caderninho. Privilégios de cultivo. Ah, isso aqui é interessante. No final do episódio passado, o Lo Shi Wen não queria ser preso porque ele não queria ser tocado por um guarda, né? Vamos ler isso aqui. Um erudito que passou pelo nível de exame imperial é conhecido como um talento cultivado. Comparado com o público geral, eles têm certos privilégios. 1. Talentos cultivados são capazes de escrever cartas e pedidos quando precisam relatar alguma coisa às autoridades locais. Enquanto o público geral não pode escrever uma petição. Quer dizer, só pode fazer uma petição. Caramba, então o público geral não pode falar com uma autoridade. Não podia falar com uma autoridade na dinastia aqui. Caramba, 2. Quando encontrar um magistrado, os talentos juntavam as mãos umas nas outras e se curvavam como uma cortesia, ao invés de se ajoelhar, como o público comum. Autoridades locais não eram permitidas puni-los por livre vontade. Então um policial não podia pegar em flagrante um erudito nessa época, né? Tinha que ser uma autoridade acima. O público geral não podia se adereçar a esses talentos cultivados pelos nomes deles e tinham que cumprimentá-los como Milord. Caramba! A porta da frente de uma dessas pessoas era 3 metros maior do que as outras. Uai, por quê?
Eles eram isentados de parciais taxas também, como estatutos do trabalho. Caramba, velho. Os caras tinham benefícios. Benefícios bem distintos, assim, né? Essa não é a direção da casa do Lo Xiwen. Eu sei que não é, mas eu quero falar aquele maluco ali. Ah, o jogo não me deixa falar aquele cara ali? Tá, vamos lá. O que, que é isso aqui? Mestre Lo foi assassinado. O sobrinho dele é o assassino. Aquele ingrato do Lo Xiwen. Sim, é ele. Ah, ele é um erudito. Sim, que vergonha. Ok. Ah, tem um círculo nesse papel. E tem também muitas palavras escritas. Isso parece ser uma lista de candidatos de um exame. Não tenho certeza do porquê está aqui. Uou, todas essas pessoas são eruditos? O exame de candidatos é dividido entre níveis de condado? Ah, tá. Nível de prefeitura, nível de condado, nível de prefeitura e nível de academia. Beleza. Essa é a lista do nível de condado nos exames. Mas o que, Chang? Nada. Ok. Os candidatos ou Tongxi consistem em 3 níveis de exame. Beleza, o primeiro exame. Isso aqui não é tão importante, tá? Isso aqui não é tão interessante. Basicamente é como eles faziam os exames de admissão dos estudiosos, né? Será que é aqui que é a casa do maluco? Soldado Shen. Chang, essa é a casa do Lo Xiwen? Correto. Caramba, ele morava num bairro bem diferente, né? Desculpe, oficial Ma deu a ordem de que ninguém pode entrar. Oficial, você se lembra de nós? Somos os detetives que resolvemos o caso do Lo Pei nessa manhã. Eu me lembro. Você é o cúmplice? Que guarda burro, mano. Cúmplice não é permitido a entrada. Oficial, nós temos a confiança do juiz para buscar por evidências. Por favor, deixe-nos entrar. O juiz deixou, mano. Muito bem, entre então. O juiz instruiu que se o detetive Shen fosse investigar o caso, deveríamos cooperar. Suas palavras estão realmente funcionando. Ah lá, abriu a porta pra nós. Mas peraí, tem coisa pra cá? Chung, olha esse bambu. O que tem a ver o bambu, maluco? Depois de carbonizar, esse tipo de bambu é usado para filamentos de lâmpada. E daí? Que informação é essa? Pra quê? Chung, aquele peixe verde parece tão bonito. Esse tipo de peixe é chamado Bangana Decora. E é uma espécie única encontrada na província de Hunan. Uou, parece delicioso. Seria muito bom ter uma vara de pesca. Você também quer comer peixe, Chung? eu só quero ir pescar. Então, vamos fazer uma vara de pesca pra você. Ô, louco. Não, vamos investigar o caso primeiro. Parece que você passou por um julgamento interno. Ok. Ah, aqui era a casa do Lo Pai, do velho, né? A porta foi trancada. Um poço seco. Vambora, não tem nada aqui não. Vamos entrar direto na casa do sobrinho e ver o que, que aconteceu. Tá bem quente aqui. Não só tá quente, mas também tá bem estufado. Abafado, né? É o começo do outono. Por que ele começou a queimar carvão? Será que o Lo Xiwen tinha um corpo fraco e precisava se cobrir até mesmo nos dias quentes? Ah, Fu, não faça
não tente... Não faça conclusões precipitadas, né? Chang, vamos começar a terminar de procurar aqui o mais rápido possível. E sair logo. Ok. Vamos olhar essa casa aqui. Retrato na parede. Chang, quem está ali no retrato? É o Moriarty. Ah, é o vilão do Sherlock Holmes, é o professor Moriarty. É o vilão dos livros de Sherlock Holmes. Lo Shiwen pendurou o retrato de um criminoso aqui. Então ele via ele enquanto escrevia. Parece que ele admirava ele. Não me imagino porque ele tenha se tornado um criminoso, um assassino. É, não necessariamente, né? Deixa eu ver aqui. Molitai. James Moriarty. Em chinês, Molitai. Não, Molitai, estranho, né? Basicamente ele era o maior vilão do Sherlock Holmes, né? O professor Moriarty, que rivalizava com ele, né? Em inteligência. Vamos olhar aqui na mesa primeiro. Chang, tem algumas indentações nesse papel que parecem como escritas de mão. Deixa eu ver. São traços deixados por uma caneta. Sim, alguém usou uma... Seria uma fountain pen? Seria... Essas canetas modernas aqui. Alguém usou uma fountain, uma caneta na mesa para escrever algo. Mas o papel com a palavra escrita já foi levado. Mas dá pra você tentar passar tinta em cima, né? As memórias de Sherlock Holmes, as aventuras do tratado naval e o caso de identidade. Chang, esses são todos novelas de detetive. As traduções das séries de Sherlock Holmes escritas por Arthur Conan Doyle. Chang, você não acha que o meio da mesa tá particularmente vazia? Sim, a julgar pela marca de partição, costumava ter algum vaso de cerâmica no meio das prateleiras de livro, mas eles já se foram. Olha só. Deixa eu ver aqui. O nome em chinês do... Conan Tao. Olha isso, mano. Arthur Conan Doyle. Meu Deus do céu. Conan Tao. Conan Tao. O nome traduzido de Arthur Conan Doyle. O autor da série Sherlock Holmes. Caramba. Que legal que eles estão colocando as referências deles dentro do joguinho, né? É muito maneiro. Isso é bem legal. Bottom shelf, middle shelf. Vamos ver a de baixo. Eu me imagino o que tem nesse gabinete, nessa gaveta. Vamos abri-lo e ver. Eita! Muitos papéis cortados e amassados estão caindo. Vamos ver o que tem escrito neles. 30 minutos mais tarde... o assassino atacou alguém com uma vara, mas... Ela resvalou e atacou nele mesmo, deixando ele inconsciente. Como assim, mano? Então a vítima se tornou o assassino e o assassino se tornou a vítima. Chang, parece que todos os papéis amassados nesse armário foram novels descartados. De fato era isso. Eu não esperava que Lo Shiwen estava, na verdade, escrevendo novels. Chang, o que você acha dessa escrita? Da escrita dele? As ideias dele são únicas, mas a técnica de escrita não tá madura o suficiente. A técnica de escrita é importante, Chang? Certamente. Se um só tem ideia sem a técnica para exercê-las, é difícil criar uma boa história, é verdade. Tem razão. Claramente, Lo Shiwen não estava satisfeito com sua própria técnica de escrita também. Tendo amassado todos esses papéis em bolinhas e não querendo descartá-los. De fato, a vida de Lo Shiwen parecia bem estranha.
Que é isso? Parece que alguém está ajudando o Lo Shiwen a melhorar a sua técnica de escrita. Esses pouquíssimos pedaços de papel todos têm anotações escritas em um nível delicado de escrita. Olha só, tem mais alguma coisa aqui? Middle shelf. Prateleira do meio. Chang, tem algumas pílulas nessa garrafa. Será que seriam as drogas que botaram você pra dormir? Vamos tirar, vamos dar uma olhada. Células de... Isso aqui é pílula pra parar de fumar? Será que o Lo Shiwen fumava ópio também? Caramba! Isso é bem possível. Caramba, doido. Isso conta como evidência? Não, não conta como evidência. Não fica no inventário. E aí? Food box on the table. Deixa eu ver. Uou. Isso não é a comida que o Cal entregou? Dos biscoitinhos do Cal? Essa loja de biscoitos é muito famosa. Loja de lanches, né, no caso. Deixa eu ver que comida deliciosa tem aqui na caixa. A Fu, não toque na comida dos outros sem a permissão. Dos pertences dos outros, no caso. Bom, de qualquer maneira, Lo Shiwen não vai voltar mais. Que pena deixar isso ser desperdiçado. Eu vou cuidar ao invés disso. eu acho que não é uma boa. Uma cesta cheia de bolinhos. Eles são todos meus. Você vai desmaiar, doido. Tá tão quente aqui. Esses bolinhos devem estar aí por 6 horas. Cuidado, eles podem estar estragados. Não se preocupe, Chang. Não tá estragado. Agora tu já comeu, né? Esses bolinhos quentes são extremamente deliciosos. Marcas na parede. Ah, devia ter um pôster aqui, né? Não devia? Essa parede tá estranha. Esse espaço em branco na parede parece estar mais limpo do que o resto. Pode analisar a possível razão pra isso? Hã? Costumava ter uma caligrafia ou uma pintura pendurada aqui, mas foram retiradas recentemente. Exatamente. Ok. Jornais no chão. Chung, tem jornais no chão. Esse é o relatório sobre Lopei, mas... Os rostos de ambas as pessoas da foto foram repetidamente perfurados e rasgados. Ô, louco. Isso deve ser um ato de raiva. Quanto ressentimento o Lo Shiwen tinha no coração? Rapaz, o cara odiava o tio dele. Guarda-roupa. Tá trancado, né? O guarda-roupa tá trancado. A fechadura no topo é similar à da casa do Lopei. Chung, deveremos tentar abrir? Se eu fosse Lo Shiwen, eu definitivamente esconderia o sangue das minhas roupas no guarda-roupa. Muito bem. Vai que é sua. It's up to you, man. Vamos lá. Pera aí. Ok. Ok. Ah lá? Que? O corpo da mulher! A dama do guarda-roupa, capítulo 2. Começou agora. Seja... Tem um fantasma do guarda-roupa. É um corpo feminino. E ela tem estado morta por um tempo já. Nós vimos ela na última noite. Senhor Shen, acho que eu ouvi alguém gritando dentro da casa. Mas o que é isso? Outro corpo? Alguém morreu? Poderia...
Poderia ser o Lo Xiuyan de novo. Junye, oficial, não vamos pular para conclusões. Permita-nos examinar o corpo primeiro. Autópsia externa. Chang, essa é a garota que encontramos à noite. Ah, ela é aquela menina que estava no escuro, né? Eu também vi fotos dela no jornal. Ah, ela é aquela mulher. De acordo com aquele artigo, o nome dela é Liu Pingchang, editora do Golden Words Publishing House. Ela era uma parceira de longa data do Lo Pai e foi responsável por editar todos os livros dele. Caramba! Como a senhorita Liu morreu? Nós só podemos determinar que depois de uma examinação do corpo. Caramba, doido. Um corpo feminino declarado legalmente morto. Pés. Rigor mortis presente nos tornozelos. Livor mortis é rigor mortis? Agora eu tô em dúvida. Tem uma espécie de roxidão presente nas juntas do dedão. Não dá pra ver o dedão, eu vou traduzir assim. Ah, tá. Tornozelo marcado. E dedão duro. No caso, já tá quase com rigor mortis, sei lá. É, marcas de roxas no tornozelo e as juntas do dedão dura. Pera aí. Deixa eu ver a mão dela. Livor mortis foi encontrado no pulso também. O que é livor mortis? Pera aí. Ah, tá. O livor mortis é a cor, é a mancha vermelha formada pela cessação do sangue e acumulação de sangue nas partes de baixo. Isso não é rigor mortis, isso é outra coisa. Beleza, elas normalmente têm o... O tempo, a pressão e a causa da morte pode afetar o formato do livor mortis. Beleza, se você for estrangulado, fica vermelho no pescoço também. Entendi. Beleza, obrigado por me explicar, joguinho. Marcas de contusão nas pontas dos dedos. Com um pouquinho de sangramento subcutâneo. Então, ela sangrou pelas pontas dos dedos? Como assim? As unhas e a pele em volta estão danificadas. Possivelmente por ficar arranhando e se arrastando. Será que ela tentou sair do armário? São ferimentos de defesa comuns em casos de estrangulamento. Sugerindo que a vítima lutou antes de morrer. Ferida de resistência, indicando uma luta. Rapaz... deixa eu ver. A junta da mandíbula, músculos do pescoço, músculos dos membros superiores e pernas estão todas exibindo rigor mortis. Agora apareceu que é rigor mortis. Rigor mortis se espalhou pelo corpo inteiro. Não há sinais de relaxamento ainda. Corpo inteiro em rigor mortis. Nenhum sinal de relaxamento. Ok. Então ela morreu não faz tanto tempo assim. Ela deve ter morrido faz uma noite. Uma noite ou duas noites. Vamos ver o rosto dela. Boca. Tem sangue no canto da boca. Tem também pó branco no lábio. O mesmo pó no lábio do cara lá. O pó branco parece familiar. Chung, deixe-me dar uma olhada. Ele cheirou. Tem o cheiro de arroz, sim. São pedacinhos daquele bolinho de arroz. O reaparecimento de bolinho de arroz de novo na cena do crime. Poderia ser que essa garota, assim como você, comeram o bolinho que desmaiou você? É possível. Traços de pó branco suspeitando o bolinho de arroz de novo. Olha, não tem mais o que investigar no corpo da mulher, eu acho. Ah, rosto, né? Boca já foi. É, rosto. Vamos lá. O rosto da falecida tá notoriamente machucado e inchado. Com uma pequena cor roxa.
provavelmente causado pelo estrangulamento do pescoço e obstrução do fluxo sanguíneo. Maluco, sangue ficando meio inchado e roxo no rosto. Rosto inchado. Acho que tá faltando mais alguma coisa, né? Rosto, boca, mão, pé, pescoço. Tem uma profunda marca vermelha embaixo da garganta, localizando uma pequena descoloração e um descascamento da pele. Parecem sintomas de uma laringe fraturada. Cartilagem da laringe fraturada, né? Esse é um ferimento fatal. Ela foi estrangulada até a morte. O estrangulamento marca... A marca do estrangulamento, ela é grossa, longa, e não tem sinais de pressão de dedo ou formato de unha crescente. Mostra que uma arma foi utilizada. O assassino pode ter usado um tipo de objeto como vara para estrangulá-la. Como assim? O que é isso? Tem também duas marcas verticais distribuídas igualmente na superfície. Afu, precisamos documentar isso separadamente. Marca de estrangulamento no pescoço. Longa marca de estrangulamento na vítima com duas flechinhas simétricas com padrão de... Entendi. A arma tem duas marcas verticais. Ok. Estrangulamento letal marcado por uma vara. Objeto com forma de vara. Como assim? Acho que a tradução não tá muito boa nessa parte, né? Mas tá bom. Relatório da autópsia. O corpo de uma mulher foi encontrado no guarda-roupa, estrangulado até a morte, mais ou menos à meia-noite, com sinais de resistência. Bom, os resultados da investigação. A garota no guarda-roupa foi estrangulada por uma arma bruta. Uma arma... pesada. A hora da morte. O corpo mostra total rigor mortis sem nenhum sinal de relaxamento. Nos dedos e juntas dos pés. Do dedão, né? Olha só, mano. Posso dizer que a hora da morte foi mais ou menos há 14 horas atrás. Entre a meia-noite, entre as 11 da noite e as 1 da manhã. Mas a hora da morte pode ser influenciada por vários fatores. Meu julgamento pode não ser preciso. É aconselhável que conduzam mais examinações para mais análises acuradas. É que bom que ela não morreu durante meu turno. Caramba, que... eu imagino quando você veio pra cá trabalhar, tinha alguém mais rodando turnos com você? Depois da manhã, não muito depois que eu vim pro trabalho, o oficial Mar foi colocado como único guarda. Quer dizer, colocou só eu como guarda, né? O oficial Mar. Isso são 2 da tarde, o que significa que você chegou... há menos 2 horas atrás. Parece que você tem informação limitada também. Então, o que eu devo fazer agora? É um caso de assassinato. Vá e relate ao juiz Chang imediatamente. Chang, o que faremos agora? Precisamos reinvestigar essa sala para tentar saber a perspectiva da cena do crime. Ok. Caramba, vou ter que reinvestigar tudinho. Tá, deixa eu ver a cama que eu não olhei ainda, né? Uma cama de madeira. Julgar pela cor da madeira, tá aqui por um bastante tempo. Pote com carvão. Chung, tá muito quente aqui. Eu vou extinguir o braseiro. Chung, olha, parece algum tecido queimado, não é? Isso é seda. Pelos padrões da cor, é o mesmo tipo do casaco do Lopei. Ih, mano. Será que isso seria sangue das
a roupa manchada de sangue que estamos procurando? Ih! Lo Xiwen tava vestindo esse sobretudo quando ele se disfarçou de Lo Pei. O tecido é quase distinto, né? Então eu não acho que eu poderia errar. Parece que Lo Xiwen utilizou o braseiro para queimar a evidência. Tem uma possibilidade disso. Caramba, mano. Um braseiro com carvão que não tava que tava queimando há não muito tempo atrás, ainda quente, foi aceso esta manhã. Fragmentos do casaco foram encontrados. Embora permaneçam apenas alguns fragmentos, mas deve ser o suficiente para relatar ao juiz Chang. Caramba, deixa eu ver umas paradas aqui. Isso aqui é interessante. Xia Sheng literalmente significa aquela que nasceu primeiro em chinês, mas foi estendido para se tornar um termo respeitado entre pessoa com bastante conhecimento, independente do gênero. No livro dos rituais é mencionado que quando você encontra uma Xia Sheng, você não deve ir para além da estrada para começar uma conversa com outros. O que se refere a falar com uma professora como Xia Sheng. Adicionalmente, esse termo tem sido usado para homens apenas, maridos, oficiais e padres taoístas e outros. Nos tempos modernos, influenciados pelo inglês, senhor, Xia Sheng começou a ser usado como termo de respeito para homens. O que seria um Xia Sheng? O que isso apareceu aqui pra gente? Aqui, rigor mortis. E apareceu as juntas duras, né? Então, os pés dela já estão duros, fechados. E ela tá com rigor mortis e livor mortis. Rapaz. Vamos tentar examinar mais aqui e ver o que rolou. Chão. Vamos ver. Chung, olha aqui. Encontrei uma evidência crucial. Qual evidência? Pegadas. Devem ter sido deixadas pelo assassino. Que tal você levar essa oportunidade para revisar o método de análise de pegadas? Você mencionou um relacionamento proporcional entre altura e largura do pé. O tamanho da pegada não é igual ao comprimento do pé. Devemos considerar o tipo de sapato e qualquer outra coisa. Subtraindo pequenas diferenças e compensando o espaço, você consegue mais ou menos a medida do pé. E por último, multiplique pela largura do pé por 7. Ô, louco! Então você pode mais ou menos estimar a altura do assassino. Caramba! Você se lembrou bem. Eu mando bem. Tem dois assassinos. As solas delas são respectivas. Tem padrões diferentes. E padrões de suástica. Como assim? Por que você parou? Eu já fiz um sapato com padrão de suástica pra mim há uns dias atrás. Como assim, maluco? O que você tá falando? O meu sapato tem um padrão de um padrão ondulado. Depois de tudo isso, acho que são nossas próprias pegadas. O cara achou nossas próprias pegadas, mano. Achar pistas é realmente difícil, não é? Ah, meu Deus do céu. Todos os contatos deixam um traço. Esse princípio se aplica a detetives também. Quando focarmos em encontrar o assassino, nós ignoramos nossa presença na cena. Não. Hoje eu vou reconquistar minha dignidade. Eu vou investigar cada pegada na casa. Depois de um
Depois de bastante tempo, depois de buscar a sala inteira, eu só encontrei pegadas que eu encontrei sozinho, que eram minhas e suas. Afu, por favor, coloque isso no registro. Ah, você quer colocar isso no registro também? De vez em quando, a ausência de evidências pode ser tão importante quanto a presença de evidências. Ok. Marcas no chão. Chão coberto de poeira, mas sem nenhuma pegada além da nossa. Deixa eu dar mais uma olhada no jornal, né? Tem relatos sobre Lopei no jornal. Mas os rostos de ambos estão rasgados. Isso deve ser um ato de vingança. Ah, não tem mais nada aqui. Marcas na parede. Chung, você acha que as marcas na parede são relacionadas ao caso do assassino? Não posso determinar nenhuma conexão direta no momento, mas... também é possível que tenha uma conexão indireta. Vamos tomar nota disso também. Bom. Ok. Mais uma nota de que pode ter conexão aqui. Vamos ver aqui. Comida. A propósito... como você sabe que o bolinho ficou aqui 6 horas? Tava escrito no bilhete próximo da caixa. Às 21 horas... o 21º, às 7h45 da manhã, no fim do beco, na casa do Lô. Foi às 6 horas atrás. Ok. Você é realmente perceptivo, Chung. Se eu soubesse algo, que algo poderia ter acontecido, eu definitivamente não teria comido. Como tava o gosto do bolinho na cena do crime? Estavam deliciosas, não estavam estragadas. Beleza. Top shelf. Tem muitos novels de detetive nessa prateleira de livros, incluindo várias traduções do livro de Sherlock Holmes. Além do mais, a julgar pelas marcas das partições, costumava ter vasos de cerâmica no meio das prateleiras, mas já sumiram. Ok. A cabine tá cheia de papel descartado. Claramente Lo Xiwen não estava satisfeito com a própria escrita, mas recentemente alguém começou a ajudar ele a praticar a escrita. Vamos ver o retrato do Moriarty, né? É o Moriarty. Parece que Lo Xiwen admirava ele um pouquinho. Ok. O que, que tem aqui no F? Ah, tem coisas pra gente olhar aqui, mas daqui a pouco a gente olha. Mesa. Quanto mais eu penso, mais eu suspeito disso. As palavras no papel devem estar relacionadas ao caso. Seria muito bom se pudéssemos recuperar as palavras no papel. Não é difícil. Vamos lá. Que palavras no papel, hein? Chung, é realmente possível? Que tal se continuarmos buscando? É, por enquanto não dá, não. Vamos continuar procurando. Por enquanto não dá pra tentar recuperar o que tá escrito no papel, não. Vamos lá. Qual é a arma do assassino? O reaparecimento do bolinho. Isso aqui é importante. O método do assassino parece ser... parecido com aquele em Robert Locase. Os restos de bolinho na boca dela sugerem que ela também comeu o bolinho de arroz. Em teoria, isso tá correto. Parece que ambos os métodos em ambos os casos são similares a princípio. Maneiras de incapacitar e depois matar. As mãos delas mostram claros sinais de feridas defensivas, indicando que ela brigou antes de morrer. Isso é diferente da situação do Lopai. Oh, sério? Significa que ela, na verdade, não comeu o bolinho? O bolinho de arroz que ela comeu não tinha nenhuma droga. Ou ela foi estrangulada depois de recuperar a consciência.
Ambas as possibilidades são plausíveis. Pelo menos a vítima não foi estrangulada enquanto estava inconsciente. Ela lutou, né? O papel do bolinho nesse caso precisa de investigação mais avançada. É verdade, né? É verdade. Qual a arma do assassino? Chang, essas marcas verticais parecem algum tipo de padrão decorativo, uma fita? Que tipo de fita faria tal marca vertical? Um graveto, sei lá. Eu não consigo pensar em nada agora. Durante a investigação, precisamos ficar atentos a isso. Nossa, mas não consegui descobrir nada. Eu não consegui descobrir absolutamente nada. Eu não acho que seja um graveto que usaram ou uma fita no pescoço da mulher. Pode ser outras coisas, né? Vamos lá. Vamos tentar achar uma evidência aqui. O braseiro. Boa ideia. Talvez possamos aplicar o carvão no papel para conseguir ver as marcas de escrita. Eu sabia, mano. Eu sabia que isso fazia sentido. Olha só, galera. Eu sabia que isso fazia sentido. Parece que aqui não tem nada no meio. Será que a gente conseguiu? Eu acho que aqui... Conseguimos ou não? Aê! As palavras apareceram. Dê uma olhada no que ela diz. Livros foram escritos por Lo Xiwen. Inadequado. Lo Pai nos enganou. O editor é responsável. Um ultimato final. Se não for denunciado, medidas extraordinárias nunca tolerado. Caramba, mano. Uma impressão de meia carta com palavras sobre Lo Pei ter nos enganado e o editor ser responsável. Muitas palavras não vieram claramente ainda. Tem fragmentos ainda que não terminaram. O texto não está completo. Isso deve ser a segunda metade da carta. Parece que Kaurens está acusando Lo Pai de plágio. Plagiar o livro dele. Não. Nenhum de vocês entende. Aquilo é meu. Pertence a mim. Tudo pertence a mim. É verdade, né? Ele estava segurando o livro com ele. Entendo. É compreensível porque Lo Xiwen reagiria daquele jeito quando foi acusado. Lo Xiwen também mencionou que o editor era responsável. Não, a editora do Lo Pai não é a Liu Pincheng? Será que essa é a razão do Lo Xiwen ter matado ela? Ainda é difícil fazer uma conclusão agora. Maluco? Chang, a casa foi inteira investigada. O que a gente faz agora? Senhor Liu foi assassinada... Senhorita Liu foi assassinada 14 horas atrás. O assassinato ocorreu na meia-noite. Não foi muito tempo depois de eu ter chegado na casa do Lo Pai. É muito possível que você e eu tenhamos sido as últimas pessoas a vê-la. Então o cara derrubou a gente e depois matou ela. Afu, na última noite você estava na cidade. Percebeu alguma coisa fora do comum?
Depois que nos separamos, eu fui até o ferreiro Xungta. Então eu fiquei vendo ele forjar ferro a noite toda. Finalmente preparamos todos os reparos que precisávamos. Nada relacionado ao caso. Eu não prestei muita atenção. Bom, isso é normal também. Chang, vamos sair e perguntar para os outros na cidade. Talvez tenha testemunhas. Vale a pena tentar. É difícil ver testemunhas lá fora, sendo que o caso aconteceu muito tarde da noite. O dia pode oferecer uma boa vantagem em encontrar testemunhas. O dia? Mas o caso não aconteceu à noite? A razão para isso foi me revelada através da caixinha de bolinhos. Como assim? Bolsa? Como assim? Não entendi. Os bolinhos? A presença daquela caixa dentro da casa contradiz certas pistas na cena. Quais? Quais? Essa pista não é contraditória. Qual pista que é contraditória? As pegadas? Estranho. As pegadas? Você está se referindo às pegadas? Sim. Alguém trouxe os bolinhos para casa, mas não tem pegada deixada para trás. Ah, só tem a nossa. Isso obviamente é fora do comum. Está sugerindo que alguém limpou as pegadas do crime? Deve ser o entregador da caixa ou mais alguma pessoa que entrou e saiu depois dele. Seja lá quem fez isso, essa pessoa é indescritivelmente está mais próxima do caso. De fato. Por outro lado, não tinha motivo para ele limpar. É, do contrário, o cara não tinha por que limpar a cena do crime, né? Mais do que só pegadas foram limpas aqui. Embora não tenha sinal de luta dentro da casa, a vítima tinha ferimento de defesa. Esses traços de luta podem ter sido limpados também. É bem possível que a arma do assassino tenha sido levada por ele. É verdade. Chang, vamos encontrar essa pessoa para já. Talvez a gente visite os bolinhos do cara no caminho. Quer comprar uns lanches? Comer não é prioridade, afinal de contas. Eu quero saber o que aconteceu com a senhorita Liu na noite passada. Por que ela estava chorando de coração quebrado? E como ela se tornou, ficou assim de manhã? Tia Vu, essa é a cena do crime. Tá bem quente nessa casa, não tá? Tem uma velha ali. Essa velha é uma Xie Sheng. Você de novo? O que está fazendo aqui? É claro, estamos investigando a cena do crime. Como ousa? O senhor Shen está sempre envolvido em assuntos que seriam oficiais. A Fu e eu descobrimos o corpo do guarda-roupa. Então eu não pude só não fazer nada. Não dá nem pra fazer nada. O oficial Ma pode considerar a gente suspeito. Se você for realmente inocente, eu não vou estar acusando você errado. Chega de ficar falando. Rápido, sai daqui. 本部和吴大娘要调查现场了。
A tia Vu e eu vamos investigar a cena do crime. Caramba! Senhor Shen, por favor, saia rápido. Se o oficial Ma vir você, ele vai sacar a espada de novo. Ok. Eu tenho algumas perguntas pra você, oficial. Eu vou sair depois que eu fiz elas. Eu as fizer. Ok, vai em frente. Pessoas suspeitas. Você viu alguém suspeito, oficial? Tudo é normal, exceto... Exceto o quê? O velho Chol. Ele tava vagando por aí, mais cedo de manhã. É um velho vestido como um erudito? Sim, ele é velho e um erudito. Vamos perguntar pra ele. Ok, vai em frente. A porta selada. Esse selo na porta foi colocado por você? Sim, fui eu. Consegue se lembrar da hora exata quando você colocou o selo? Eu cheguei de manhã. E primeiro fomos ao posto de notícias na parede. Eu fiquei por 15 minutos. E fui colocar o posto de notícias na parede e fiquei por 15 minutos. E então eu vim aqui para colocar o selo e ficar de guarda. De manhã eu ajudei a colocar uma lista, então vim aqui ficar de guarda e notei um indivíduo suspeito. Beleza. Ok. Sobre Lo Xiwen. Oficial, você sabe algo sobre Lo Xiwen? Lo Xiwen é um cara lesado, meio lento. Ele é ingrato e chato. Quer dizer, vicioso, né? Não me imagino que as pessoas não gostem dele. Ingrato e vícios? Será que Lopai tinha tratado ele mal? Tava tratando ele bem? Lo Xiwen não trabalha, na verdade. Lopai provê ele com comida e roupas e um lugar pra viver. Será que o Lopai fazia isso porque os artigos dele eram escritos por Lo Xiwen? Lopai era um grande escritor. Ele é o orgulho da nossa cidade. Até as crianças não se importam de ler o que ele escreve, o que Lo Xiwen escreve. Caramba, não, sem mais perguntas. É esse velho aqui que ele tava falando? Ah, esse aqui é o Old Scholar, vamos falar com ele. Um velho erudito. Até que enfim, meu coração está queimado de tristeza e preocupação. Você viu alguns indivíduos suspeitos por aqui? Eu lamento que meu coração deseja permanecer vazio. Eu não tenho palavras para expressar minha tristeza. Ô, louco. Chung, parece que... Eu não entendi. Ele disse que ele tá com um problema. Ele tá perturbado com alguma coisa e não tá afim de falar até que ele resolva. O que tem te perturbado, velho? Eu tô triste e preocupado. Como se um espinho estivesse na minha garganta. E eu olho pro teto e penso... Pro teto, olhando pra cima do telhado e... Seus problemas estão relacionados ao telhado? É o meu ticket de admissão. O vento me bulinou porque eu pareço velho e fraco. O que o velho quis dizer com isso? O vento mandou o ticket de admissão dele pro telhado? Você aprende rápido, hein? Oh, Chung, parece que você começou a falar desse jeito. Do jeito dele. Só uma piada. Nós vamos encontrar uma maneira de te ajudar, velho. Depois disso, você pode nos falar o que você viu? Eu pago de volta com gentileza. Ok. Afu, tem uma escada aqui, mas já tá danificada. Se eu tivesse trazido minha invenção, a mão, o robô, eu poderia pegar lá em cima facilmente.
Bom, é mais prático do que... Mais prático consertar a escada, né? A escada tá faltando uma madeira. Precisamos encontrar algum material para, para substituir. É... Caramba, carta de acusação. Nossa, tem várias coisas aqui. Qual material poderia substituir aquilo ali? Deixa eu vir pra cá. Ó. Chumbo, bambu pode ser usado. E aí, tio? Somos detetives e precisamos de ajuda num caso. Pode cortar uma seção de bambus pra gente? Precisamos usar como um degrau pra escada. Como degrau? Pra escada. Degrau de escada. Ok, tudo bem. Eu ouvi que o Sr. Low foi assassinado pelo sobrinho dele. Você também ouviu sobre isso? Que coisa terrível. Low Xiwen era incrivelmente lento. Ficava por aí o dia inteiro e dependia do tio. É inacreditável que ele faria isso. É uma vergonha que tal talento como o Mestre Low teve que passar por um fim tão trágico. Aê. Aqui vai, uma seção de bambu grande o suficiente para um degrau. Obrigado. Ok. Será que funciona isso aqui? Não parece grande o suficiente, não. Eu lido com isso. Olha lá, mano. Tá do tamanho certinho. Tá feito. Aê, pegamos o ticket do idoso. Parece que o papel no telhado não é o ticket de admissão. Deixa eu ver aqui. Tickets de admissão eram usados no antigo exame imperial. Contém informações tais como o nome e o número do assento do candidato. Quando o candidato submete seu exame, os papéis do exame, eles precisam tirar o ticket de admissão e manter junto com eles para comparar com o resultado. O ticket de admissão inclui informações adicionais como altura, feições faciais, marca de nascimento, que facilita o examinador a verificar a identidade do candidato. Ok. Você já sabia, Chung? O quarto anotações do quarto livro. Parece a capa de um livro. É um livro, mas talvez não seja muito bom. É uma ferramenta de trapaça. Pera aí. Esse livro é uma ferramenta de trapaça de exame imperial da dinastia Qing. Que só... Ah, tá. Tem um livro tamanho um pouquinho menor do livro tradicional. Beleza, é um livro pra você, ter, sei lá, tentar passar coisas assim, tá ligado? Como vamos explicar isso pro velho? Eu dei uma olhada no telhado, mas não tem nada faltando lá. Mostra isso pra ele primeiro. Eu acho que era do velho, mano. Acho que o velho queria sabotar as paradas. Isso é o que você queria, idoso. Covarde. Por favor, dê uma olhada. Esse é o quarto... Essa é a anotação do quarto livro. Oh, de fato pertence a mim. Obrigado, cavaleiro. Ô, louco. De nada. Só nos ajude com a investigação. Vai em frente, vai em frente. Um corpo foi encontrado na casa de Lô. Você viu alguém suspeito nessa manhã entrando e saindo? Esse é um assunto muito complicado, de fato. Eu já entendi. Se é um caso de assassinato, aquele homem parece bem suspeito. Que homem? O velho erudito é uma testemunha. Que ótimo. Por favor, me dê mais detalhes sobre ele. Ele tinha... uma cabeça de cobra e olho de rato. Tava segurando uma arma e carregando uma caixa.
Ele deve ser o assassino. Eu não ouso falar sem certeza. Mas eu sei que esse objeto parece um tacape de ferro. Um porrete. Parecendo um porrete, essa de fato pode ter sido a arma do assassino. Se vocês dois apreenderem um assassino com sucesso, eu vou à corte identificá-lo. Haha, muito bem. Já que acabou por aqui, jovenzinho, pode me ajudar a dar uma olhada na lista? Hã? Vê a lista? Senhor, você tá enganado? Isso não é um ticket de admissão, mas uma capa do quarto livro. Eita! O quê? Não é meu ticket? Ah, meu ticket deve ter sido deixado em casa. Enganamos o velho. Ah, ele deve ter uma visão bem ruim, mas ele anda bem rápido. É, maluco. Enganamos o velhinho, coitado. Vamos ver uma parada aqui? A carta acusatória. Chung, você percebeu um símbolo peculiar na assinatura? Sim, eu percebi também. Por enquanto, a gente não tem certeza do que ele representa. Precisamos encontrar mais pistas. Cena do crime foi limpa. Como vamos localizar a pessoa que limpou a cena? Vamos visitar a cidade e perguntar. Tem que haver alguma informação valiosa. Os bolinhos foram entregues para o Lo Xiwen às 7h45. E Shen Tachen chegou para proteger a porta 2 horas antes. Então o suspeito deve ter entrado e saído da casa durante esse período. Durante o dia, tem uma grande possibilidade de terem testemunhas. Relações sociais de Petra Lui. Chang, durante nossa busca na cidade, é necessário para nós focar e entender as relações pessoais da senhorita Liu. Tem razão, é um bom ponto de início. A Golden Words Publishing House está em Yangzhou e a senhorita Liu não parece ser uma pessoa local. As relações interpessoais dela devem ser bem simples. Tem uma chance de encontrar alguém com motivo para o assassinato. Caramba! Será que tem mais alguma coisa pra cá? Antes de eu ir embora, eu vou olhar aqui. Não tem nada aqui, vambora. Agora que eu tô me lembrando aqui, mano, eu esqueci de tomar banho. Hoje é domingo já. Já passou da meia-noite. Eu só tomo banho sábado. Por guarda do portão. Olha só. Ele não deixa entrar. Vamos falar com esse maluco aqui. Vendedor de livros. Jovenzinho, isso é incrível. Um raio de iluminação está saindo dos seus olhos. Você é verdadeiramente um gênio. Eu realmente tive um talento. Tenho um talento tão grande assim? De fato, eu, Hu Lao Kuai, nunca erro as habilidades das pessoas. Se pudéssemos desbloquear o caminho da razoabilidade na sua mente, imagina as alturas que você poderia alcançar. Como eu posso liberar o caminho da razoabilidade? Você tem sorte de eu ter aberto minha loja aqui e você teve sorte de passar. Se você ler 10 novels de detetive da minha loja, você vai se tornar o Mestre Lo II reencarnado. Senhor Hu, estamos investigando o assassinato de Lo Xiwen. Posso te fazer umas perguntas? Claro, vai em frente. Sobre os novels de detetive. Senhor Hu, você não me disse como desbloquear meu caminho para a razoabilidade. Eu seleciono uns livros para você.
Assim que você terminá-los, você vai se tornar um mestre. Você pode começar com esses novels de detetive. Assim que você tiver ganho experiência, você pode começar lendo Sherlock Holmes. Deixe os livros do mestre Lô para mais tarde. Eles são mais avançados e requerem um entendimento mais profundo. Lembre-se, não é suficiente ler uma vez só. Você precisa ler atensivamente, de perto e repetidamente. Contanto que eu leia todos eles, eu vou me tornar um detetive habilidoso como Chung? Habilidoso. É claro, eu, Hu Lao Kuai, nunca minto. Eu venderia livros do lado de fora da tribunal se eu mentisse. Ai, ai. Soldados da corte de vez em quando compram livros de mim. Cada um deles tem uma cópia do livro do Mestre Lô. Especialmente o Oficial Ma. Ele compra pelo menos 10 cópias toda vez que o Lô Xiuen libera um livro novo. Do contrário, ele poderia se tornar sargento? Sobre Liu Picheng. Você conhece Liu Picheng? Tá se referindo à senhorita Liu, a editora do Golden Words Publishing Houses. O Mestre Lô... A maioria das conquistas do Mestre Lô hoje em dia são dadas à visão da Liu. Eu ainda tenho o cartão dela. Ah lá, mano. Editora Petra Liu, com um selo. A senhorita Liu sabia... Conhecia bastante gente na cidade. Ela estava em conflito com alguém? Não tenho certeza sobre isso. Afinal de contas, eu sou só um vendedor de livro. Sobre Lô Xiuen. O quanto você sabe sobre Lô Xiuen? Aquele pirralho ingrato é o maior erro que o Mestre Lô já fez na sua vida. Mestre Lô deixou ele mimado demais. Foi por isso... O que quer dizer com isso? Ele é completamente dependente do Mestre Lô a vida inteira. E ainda assim ele fala mal do Mestre Lô. Parecia que ele sentia que o Mestre Lô devia algo pra ele. É porque ele pensava que o Mestre Lô trabalhava com as escritas dele? Alguns dias atrás ele ainda disse que o Mestre Lô colocaria o nome dele numa novel. Ele não merece. Qual foi a reação do Mestre Lô? Mestre Lô simplesmente sorriu. É possível que Lô Xiuen estava dizendo a verdade? Irmãozinho, você não tem ideia do que ele poderia escrever. Uma vez ele estava esbravejando próximo da minha loja de livro, que ele não aguentava. Então eu deixei ele escrever alguma coisa. Ele brigou para conseguir escrever algumas palavrinhas por um longo período e eventualmente ele desistiu. Ah, então ele era meio que um fracassado, né? Um loser. Eu ouvi que o Mestre Lô morreu. Ah, meu coração está quebrado. Eu adorava ouvir as histórias dele. Caraca, todo mundo gostava do Mestre Lô. Todo mundo gostava do Mestre Lô. A gente ganhou um cartão aqui, ó. Esse cartão da mulher não parece ter o mesmo símbolo da carta aqui? Parece um símbolo aqui, né? E esse é o ferreiro, vamos lá. Oh, sério? Chungta, esse é o detetive Sr. Shen, que eu mencionei. Chung, esse é o ferreiro. O ferreiro Ta. Ele é bem habilidoso no trabalho com forja. Senhor Chung, eu apreciaria sua ajuda com o barco. De nada. Quer dizer, eu agradeço pela ajuda com o barco, né? Chung Ta, estamos procurando... No caso do assassino na casa do Senhor Lô. Quer dizer, do Lô. Poderíamos te fazer umas perguntas?
Ó. Oh. Vá em frente. Sobre a arma. Eu me imagino se você já viu alguma coisa com tal marca tira vertical. Não tenho ideia. Vertical parece familiar. Por favor, nos diga agora. Que padrões são esses? Definitivamente já vi antes. Não consigo me lembrar. Bom, Xung tá. Na última noite, quando você tava fazendo as partes pra mim, eu passei por um pequeno livro. Uma pequena livraria que tinha várias ilustrações de armas. Ah, trabalho manual. Ah lá, o livrinho. Pega. Obrigado, Xung Ta. Ah, um manual para ferramentas de ferreiro. As ordens recentes para a ferraria estão todas aqui, Xung. Também tem as informações do cliente. Poderia ser a escrita do ferreiro? Eu ouvi que Xung Ta veio de uma família rica e foi para a escola privada por alguns anos. Mais tarde, o pai dele fumou ópio e ele não pôde mais fazer a escola de ferreiros. Triste, né? Nesse período tinha uma epidemia de ópio na China, né? Vamos ver o que tem dentro. O que será que foi usado na mulher? O velho do bambu pediu pra fazer uma... Como é que é? Uma empunhadura pra faca dele. É, isso aqui era a foice do velho, né? O juiz Shang queria um presente de cauda de... Uma espada de cauda de boi. Adicionando dois anéis de cobre... Uma marca de nuvem. Não, isso aqui não tem nada a ver. Essas... Não pode... É muito, muito, muito grosso pra ser o que a gente tá procurando. Isso aqui eu acho que não, né? Senhor Cal pediu um rolo de amassar massa. Pra fazer bolo. Ah, olha só. Pode ser isso aqui, ó. Lopai pediu uma faca curta pra defesa pessoal. Ué, pode ser isso aqui, não pode? A mesma que tava no peito dele. Ma trouxe os braceletes de... Os braceletes dele pra melhorar. Xung colocou... São as tiras do bracelete aqui, galera. São essas tiras aqui, mano. Não, não é essa ferramenta aqui. Com certeza não é isso aqui. Não é picareta também. Com certeza são as tiras do bracelete. Cara, pera aí. Deixa eu perguntar mais coisa pro cara aqui. Com certeza são as tiras do bracelete. Sobre Lo Xiwen. Xung Ta, você sabe algo sobre Lo Xiwen? Um excêntrico e imprevisível. Parece que o Lo Xiwen tinha uma má reputação na cidade. Mesmo o Xung Ta não gosta dele. Me imagino porque todo mundo não gosta dele. Ele tava sempre reclamando que os livros do Lopai eram escritos por ele. As palavras dele eram entediantes. Sobre a senhorita Liu. Xung Ta, você sabe algo sobre a Liu? Não, não sei. Ah, acabou. Cara, com certeza. Durante a investigação precisamos prestar atenção. Uai. Eu quero dizer qual que é a arma, carai. Com certeza é o... Como é que é o nome? A arma é essa tira aqui, mano.
É isso aqui, com certeza. Essa tirinha aqui. É a única coisa que faz sentido com o pescoço da... da vítima. Pera aí. Bambu cutting knife. Tem cortadores de bambu ali, no canto. Eles estão amarrados em duas tiras de ferro. Ô, louco, uma nova pista. Ok. A arma do assassino tinha duas tiras verticais. Será que seria o punho do bambu? Podemos compará-los pra ver. Não é não, cara. Não tem nada a ver. Não é isso não, doido. Não bate não, não tem nada a ver. O formato é parecido, mas o espaçamento é inconsistente. O tamanho não é suficiente. São as tiras do bracelete do cara, né? Aquele bracelete do guarda-mar. Provavelmente. Pô, esse cara é o que vende bolinho, né? Vamos falar com ele. Chung, esses são os bolinhos do Cal. Eu já consigo até sentir o cheiro do aroma vindo do defumador ali. Vamos conversar. O que você vai querer pedir? Bolinhos, bolo, noodles, frituras, wonton, tofu. Caramba. Nós somos detetives investigando o assassinato da casa do Sr. Lo. Poderia te fazer umas perguntas? Sinta-se livre para perguntar. Eu consigo cooperar. Sobre os bolinhos, né? Mais importante. Seus bolinhos são tão deliciosos. Tem alguma técnica secreta? Bolinhos bons precisam ser feitos com carne em boa condição. O Lo Xiwen vinha aqui comprar bolinhos? Lo Xiwen é nosso cliente regular. Na verdade, ele pré-pagava por 5 dias de bolinho. Nós entregávamos eles a cada manhã. Os bolinhos eram entregues na casa dele. Foram entregues na casa dele essa manhã, diferente das outras? Nenhuma diferença. Eles eram fresquinhos. Mas eu ouvi que ele foi preso. Então a gente deveria entregar pra ele amanhã de novo? Isso é de fato um grande problema. Que tal isso? Entrega na corte. Ai, ai. Consegue gerenciar ambos os negócios e as entregas de comida ao mesmo tempo? Yang He, o corredor, cuida de todas as entregas. Cadê o Yang He agora? Ele tá entregando noodles de arroz aos soldados. Entendo. Obrigado, Sr. Cal. Sinta-se livre para perguntar. Ok. Sobre Lo Xiwen. Sr. Cal, quanto você conhece Lo Xiwen? Você sabe, o tio dele, Lo Pai, é um escritor renomado, não é? Nossa cidade, Perotown, ela foi nomeada por causa dele. Negócios nas nossas pequenas lojas têm bombado dado ao fluxo de leitores que vem para a cidade. Por favor, nos diga o que você sabe sobre Lo Xiwen. Mestre Lo era muito estimado, mas nunca esperava que ele acabasse com um sobrinho tão incompetente. Lo Xiwen, um erudito, passou no exame imperial. Depois do sistema de exame ser abolido, Lo Xiwen se tornou um viciado em ópio. Ah, por isso que chamava ele de Vicious. Desesperado e perdeu tudo. Se não fosse pelo mestre Lo levá-lo e cuidar dele, ele nunca teria parado de fumar. Eu temo que ele teria morrido, né? Ópio é realmente cruel. O Lo Xiwen parou com ópio ultimamente? Foi o que eu ouvi.
Mas ele ainda precisava tomar uns remédios pra parar de fumar. Aqueles remédios que a gente achou. Aquelas drogas também foram compradas pelo Lopai pra ele. De fato, parece que o Lopai tratou o Lo Xiuen muito bem. Ter um tio tão bem é uma bênção. Um tio tão bom. Infelizmente, ele é muito ingrato. Sinta-se livre para perguntar. Eu vou cooperar. Sobre a senhorita Liu. Eu me imagino se você conhece Liu Picheng. Liu Picheng? Eita! Oh, tá se referindo à senhorita Liu? Correto, é ela. Senhor Lou acompanhava ela a minha barraca várias vezes para comprar bolinho de arroz. Eu já vi ela e o mestre Lou tirando foto juntos. Bem na entrada daquele beco. Como assim? Qual era a relação da senhorita Liu com os outros? Ela só tinha um conhecido na cidade, o senhor Lou. A senhorita Liu tinha algum conflito com alguém? Eu não sei nada sobre isso. Senhor Cao, por favor, tente se lembrar com mais cuidado e ver se você se lembra de algo. Por que você não pergunta pro meu filho? A senhorita Liu brincava com meu filho de vez em quando, então ele deve conhecê-la melhor. Onde seu filho está agora? Ele deve estar brincando... O que seria Creek? O nome do meu filho é Cao Tien. Ele usa roupas amarelas e... Vá lá, fale com ele. Ok. Não temos mais perguntas. Vamos ver aqui. Petra Lui... Ok, Chang, temos que ir até... O que seria a Creek? Ribanceira? Temos que ir até esse lugar buscar pistas. Tá bom. Você não pode passar. Como assim, doido? Por quê? Meu comandante disse não. Tá bom, a gente tem que falar com o juiz pra poder passar. Provavelmente, né? Cadê esse garoto? Afu, qual o problema? Eu me lembrei de algo em uma carta que eu vi recentemente. O selo parece familiar. Sim, tem um formato similar a uma peça de evidência. Ah, é isso aqui, né? Não é? Não tinha? Agora já era. Ou era... Ah, esse aqui, business card. Esse aqui. Hã? Chung, não são similares? Eu não vi. Por favor, permita-me. Um momento pra reconsiderar. Sim, tem um formato similar nessa peça de evidência. Mas tem um outro formato aqui também, ó. Esse aqui que é o correto. Ah, então era a carta. Ah lá, maluco. É o mesmo formato. Sim, a linha do selo bate perfeitamente com o símbolo no fim da carta. Sim, significa que o símbolo estranho foi deixado pelo selo atrás do papel. Exatamente. Chung, se a pessoa que escreveu essa carta é a senhorita Liu, a situação inteira não seria revertida? De fato. Inadequado está na carta. Não se refere ao Lo Xiuen, mas ao Lo Pai. Editor responsável, na verdade, significa que a senhorita Liu sente muito. Significa que a senhorita Liu escreveu a carta... Para publicador, para editora, buscando justiça por Lo Xiuen. Não só isso, mas... Tem também anotações de uma letra de mão delicada.
a letra de mão nas anotações são as mesmas que as da carta. Então a pessoa que estava revisitando os manuscritos do Lo Xiuyan era a senhorita Liu. Caramba, mano, a senhorita Liu estava tentando provar que o Lo Xiuyan escrevia as obras do tio. Por isso que ela estava chorando lá na casa do cara, porque ele mandou ela embora. Uai, onde é que vai estar essa criança que eu tenho que falar? Onde é que vai estar esse moleque? Ah, ele tá aqui, ó. O menininho. Tian Tian. Amiguinho, posso te fazer umas perguntas? Você é o Tian Tian? Olha o cabelinho dele, mano. Bonitinho. Sim, você me conhece? Nós somos detetives. E estamos indo atrás de homens maus. Você nos ajudaria? Ah, eu amo detetives. Eu também quero ser um detetive quando eu crescer. Posso te fazer umas perguntas? E você vai respondê-las com seriedade? Sim. Você conhece uma mulher com cabelo curto e um rosto redondo e óculos? Sim, conheço. É a irmã Liu. E ela não é uma pessoa má. Irmã Liu foi machucada por pessoas más. Você viu alguém que machucou ela? Mestre Lo é uma pessoa má. Ele insultou a irmã Liu e empurrou ela. Bem aqui nesse quintal. Quando isso aconteceu? Anteontem. Você viu que eles estavam discutindo? Deixa eu pensar. A irmã Liu estava falando sobre algo como Koal. Hã? Koal? Chung, você sabe o que é Koal? Tian Tian, você tem certeza que ela disse isso? Sim, a irmã Liu falou isso. E eu vi com certeza. Então o mestre Lo ficou nervoso. Muito, muito nervoso. Então ele empurrou a irmã Liu. Detetive, mestre Lo é uma má pessoa. Vai, pegue ele agora. Ele nem sabe que o cara morreu. Tian Tian, assim que a verdade for descoberta, vamos fazer com que os homens maus sejam punidos. Que legal. Então eu vou continuar brincando. Caramba, doido. O garotinho confirmou as suspeitas. Detetives, eu tenho outra pergunta. Qual a pergunta? As formigas se movem. Quando as formigas se movem, significa que é chuva, né? Se vai chover, eu preciso dizer ao meu pai para fechar a loja. As formigas são sensíveis a mudanças no ar. Então, mas... não parece que vai chover. Tian Tian, você entendeu errado. Você vê as bolinhas, as migalhas brancas nas costas das formigas estão carregando comida. Tem comida dentro do poço seco. Os pedacinhos brancos. Afu, é possível que tenha algo no poço. Caramba, bolinho! Será? Bolinho? Chung, eu vou descer pra dar uma olhada. Você consegue? É bem do meu tamanho. Mas se eu fosse um pouquinho maior, eu provavelmente não conseguiria. Vamos achar uma corda primeiro, então descer o poço. É bem fundo e a abertura é bem estreita. Cuidado. Caramba, doido. Chung! Chung, encontrei alguns bolinhos e um cinto.
uma capa. Tinha uma parada descartada também. E um cinto enrolado. O bolinho tá todo esmagado. E me levou um tempo pra pegar todos. Olha só, tinha uma fita. Bom, essa é a fita do sobretudo do cara, mano. Esse cinto era aquele do casaco do Lopai. Eu vi à noite. O cinto também tá sujo de sangue. Agora podemos reportar ao juiz. Só encontramos um fragmento do carvão no braseiro. Agora temos uma nova evidência. Olha, não é o suficiente não. Por que o Loshi e o En não se livrou do cinto e da capa juntos? Deixe-me pensar sobre isso mais tarde. Fiz outra descoberta. Chung, olha isso. Tem um fio vermelho no tijolo. Se não tivesse exposto ao sol, ele seria bem limpo. Deve ter ficado preso aqui recentemente. Então vou ficar com ele também. Um fio vermelho e amarelo no meio dos tijolos. Tem alguém batendo um tambor. Parece que é o som vindo da direção da corte. Vamos dar uma olhada. Olha. O som do tambor. O tambor colocado na entrada de um tribunal. Em tempos antigos, pintava de vermelho com peles brancas. Serviam para três propósitos. Para o povo comum ficar de luto, eles podiam reclamar batendo ali. Segundo, para assuntos oficiais da corte, para reunir o povo e juntar os funcionários. E terceiro, ele era batido para anunciar o magistrado retornando de eventos oficiais. Ok. Vamos vir aqui. As relações da mulher. Chung, o que exatamente Koal significa? Não tenho certeza no momento. Além de... independente... Algo foi... Alguma argumentação quente entre Lopai e senhorita Liu aconteceu, né? Lopai deve ter, de fato, motivos para cometer assassinato. Será que é possível que Lopai seja o que matou a senhorita Liu? Não, isso não tá certo. Quando a senhorita Liu foi morta, Lopai já estava assassinado. Seria possível que Lo Xiwen se disfarçou de Lopai e brigou com ela? Lo Xiwen me enganou porque eu nunca vi ele antes. É difícil dizer se ele poderia enganar a senhorita Liu. Ok. Fragmentos fumegados do casaco foram encontrados na casa do Lo Xiwen, no braseiro. E o tecido do casaco é distinto, então eu nunca teria errado. Mas por que Lo Xiwen queimaria o lugar inteiro, queimaria todas as roupas? Por que ele só jogou o cinto no poço? Tem umas paradas que estão muito sem sentido ainda. Não vai ser tão fácil resolver esse caso como o primeiro, não. O primeiro era dentro da casa. Era bem mais rápido. Esse aqui vai precisar de mais uma olhada, né? Senhor Shen, eu tava procurando por você. O juiz me pediu pra ir até o tribunal. Qual o problema? Alguém entrou, bateu os tambores, dizendo que viu o assassino. É sério? Quem essa pessoa era? Eu não sei. Eu só sou responsável por mandar falar das mensagens por aí. Já que esse é o caso, vamos entrar juntos e ver o que aconteceu. O tribunal, meu irmão.
那就升堂吧。Já que o senhor Shen também está aqui, vamos começar. Silêncio. Legal. 传击鼓者入堂。Traga a pessoa que bateu o tambor. O velho. 老先生。你姓甚名谁？qual o seu nome? 为何击鼓呀？ Por que você bateu o tambor? 禀大人，老朽姓周，单名一个晋字。吾听闻罗家发生了命案，想起曾目睹凶手犯案。Eu ouvi sobre o assassinato na casa do Lu, e me lembrou de uma testemunha que eu vi no crime.特来衙门指认。Eu estou aqui para identificar o assassino. Oh? Oh! 你当真亲眼看到凶手了？ Com seus próprios olhos? 诚然如此。De fato eu vi. 那就把你知道的。Então diga-me tudo que você sabe. 一五一十的讲来。Com detalhes. 是。Ok. E começou testemunha.今日乃是放榜之日，我一早便去那榜墙附近等候。Eu vim esperar próximo do anúncio da parede do anúncio mais cedo essa manhã. 放榜之日 o dia que saltam os exames de os exames imperiais. 对啊，今日是重生式的放榜日啊。Sim, hoje é o dia do exame dos candidatos.你既是去看榜的，又怎会目击到发生在罗家的凶案？Como você poderia testemunhar o assassinato na casa do Lou se você foi ver o exame? 禀大人，罗家距榜墙不远。Vossa Alteza, a casa de Lou não é muito longe da parede que ficam os exames. Oh. É verdade, né? 继续说吧。Ah, vai em frente. 我为活动筋骨，四处走动。Eu estava andando para fazer os exercícios quando eu vi um homem saindo da casa de Lou. Ele estava com pressa e não trancou a porta. Eu olhei com curiosidade só para ver um corpo lá dentro. Estranho e horrível. O velho não me falou isso. Eu me senti medo, não quero mais ver e直到大人们问起。Eu estava assustado. Eu não busquei ou falei nada para mais ninguém até que você me perguntou. 此后，我仍在附近，直到放榜，再未见任何人出入。Depois daquilo, eu fiquei perto até os resultados serem liberados. Mas não vi mais ninguém entrar ou sair. 走出罗家的这个人是谁？你可还记得？ Quem era a pessoa que saiu da casa do Lu?Você ainda se lembra? Eu me lembro. Ele tinha cabeça de cobra e olho de rato. Ele não parecia ser uma boa pessoa. Vem aqui e identifique. É essa pessoa que você viu? Sim, é ele. É ele.看到那个食盒，我就猜是杨二。Quando vi aquela caixa de comida, eu imaginei que podia ser o Yang. 这小子有偷盗前科，还偷过罗翁的东西。Esse cara tem um registro criminal de roubo. Ele já roubou coisas do mestre Lu. 把他提前扣住，果然没错。Era correto detê-lo, prendê-lo de adiantado.大人，小人真是冤枉啊！Sua honra, eu fui acusado falsamente. 十里八乡谁不知道小人最为骨头热肠，众人为了侠肝义胆。Todo mundo sabe que eu não sou capaz de machucar ninguém. Eu ajudo todo mundo. 我怎么会杀人呢 ？Como eu poderia matar alguém？ 这贼人还敢嘴硬 ？Como ousa falar de volta, ladrão？Venham, homens. Preparem uma punição severa. Espere um minuto. 请听周老先生的证言。
无法认定杨二是凶手。O testemunho do senhor Shou sozinho não é suficiente para estabelecer como Yang como assassino. Tem razão. É você de novo. O velho senhor Shou disse que viu com os próprios olhos. Como pode ser falso? É raro encontrar alguém velho como o senhor Shou que está disposto a falar pela justiça. No entanto, algumas coisas do seu testemunho parecem inconsistentes com a situação. Eu me imagino que o senhor Shen tem a dizer. Vamos lá. Juiz Shang, eu gostaria de cruzar, de examinar cruzado com o senhor Shou. Como assim, cross-examine? 这个... Cruzar as provas? 何为质询呢? O que quer dizer com cross-exame cruzado? 我会一句一句地回顾周老先生刚才说的话。 对有问题的句子, 提出质疑。 Eu vou rever as palavras do Sr. Shou, sentença por sentença, e questionar qualquer declaração problemática. 然后将有疑问的证言与收集到的证物进行比对。 Então eu vou comparar o testemunho questionável com as evidências coletadas. 如果找到了与证言描述有矛盾的证物, 我会出示给您看。 Se eu achar evidências que contradizem o testemunho, eu vou apresentá-las para você. 那就即刻开始吧。 Comece imediatamente, então. Ah, por enquanto não tem nada de errado, né? O exame que sai hoje, eu fui esperar próximo do anúncio. Tá, ele viu um homem saindo. Esse homem carregava isso aqui? Senhor Shou, a acusação dele não é válida. Essa caixa é evidência. Como assim? Senhor Shen, o que quer dizer? Yang é o entregador. Ele entrou na casa do Lo para entregar os bolinhos, não para... Sim, de fato, eu entrei para entregar bolinhos. Ele usou a entrega como uma desculpa para entrar na casa e cometer assassinato por dinheiro. Poderia? Olha, isso... Ai, caramba. Eu ouvi que você mencionou os bolinhos e pensei que tivesse com fome. Por favor, permita-me um momento para reconsiderar. Eita, eu fiz cagada. Como é que tava o corpo quando ele olhou? Tem várias evidências aqui pra gente apresentar que pode dar merda. Se ele não viu ninguém entrar ou sair, isso bate com a pegada. Ele não viu ninguém entrar e sair. Senhor, tem uma contradição entre o seu discurso e essa evidência. O que é isso? Senhor Shen, você está enganado? Eu não vejo nenhuma conexão entre essa peça de evidências e o que o senhor Chou disse. Como assim? Por favor, permita-me um momento. Como assim, velho? Deixa eu salvar isso aqui. Pra não dar merda, né?
Eu tô escolhendo as evidências erradas. Deixa eu ver aqui. Testemunho do soldado. Tá, o guarda ficou de manhã, não ficou? Tem a questão do horário, né? Será que o guarda viu alguém saindo também? Vamos ver o testemunho do soldado aqui. Misturar com a parte que ele ficou parado. Meu Deus do céu. Eu acho que a única inconsistência no discurso dele é de que ele viu um corpo. Como que ele viu um corpo lá dentro se o armário estava trancado? Vamos lá. Senhor Chou, você disse que viu alguém morto dentro da casa quando o suspeito saiu. No entanto, o corpo foi encontrado dentro do armário. O armário estava trancado naquela hora. Como você poderia possivelmente ver um corpo lá dentro? Seria possível que o Sr. Chow viu a cena na casa assim que o criminoso cometeu o crime? Não. Porque a senhorita Liu foi morta mais ou menos à meia-noite. E o senhor Chou não tinha chego próximo da casa até o amanhecer. Senhor Shen, a hora da morte que você mencionou é acurada? Sim, minha análise preliminar é baseada nas características do corpo. A tia Wu, nossa legista, está fazendo a autópsia. Nenhuma conclusão se foi chegada ainda. Você ousa dizer a hora da morte só de olhar para o corpo? Você é bem arrogante, hein? De fato, a hora da morte depende de mais investigações de um legista. Mas isso não afeta a minha interferência. Senhor Chou disse que ele olhou curiosamente porque alguém saiu da casa sem trancar a porta. Ele também mencionou que ninguém entrou ou saiu depois que o suspeito saiu. Como o corpo ficou trancado no guarda-roupa? Senhor, você inventou a história de ter visto o corpo? Embora eu não tenha visto pessoalmente, eu acredito que esse seja o caso. Isso é uma questão de vida ou morte. Como você pode ter feito isso? Mas não importa. O senhor Chou viu Yang saindo da casa do louco. Sim ou não? Eu fiz um julgamento apressado sobre o assunto do corpo. No entanto, a pessoa que eu vi era de fato Yang, sem dúvida. Como você pode ter certeza de que a pessoa saindo de Lo era nada mais nada menos do que Yang?
吾与其擦肩而过，留有深刻印象。Eu tive um encontro muito próximo com essa pessoa. E ela me fez ter uma impressão. Ela me gerou uma impressão. 如何怪异? De que jeito? Que tipo de peculiaridade? 头缠白金，手持棍棒，身负香笼，掌头鼠目，不像好人。Ele tinha um turbante amarelo, tinha uma vara e carregava uma caixa. Ele não parecia uma boa pessoa. 你还见到其他人出入罗家了吗？ Você viu alguém, mais alguém vindo ou saindo da casa do Lô? 应该是没有了。Parece que não tinha mais ninguém. 应该？ Parece? 无记不清了。Eu não me lembro. 孔言多有事。Eu temo que essas palavras podem estar enganadas. 望大人们容老朽再想一想。Por favor, permita-me pensar mais uma vez. 那先一旁想着去吧。Então pense por mais um pouco. Caramba, velho. Pera aí, deixa eu ver se o OBS tá travando. OBS tá normal. Vamos lá. 大人，眼下还不能排除那杨二的嫌疑。Senhor, não podemos manter a suspeita sobre Yang. 说不定他进过两次现场，一次杀人，一次藏尸体。Quer dizer, ainda podemos manter a suspeita sobre Yang. É possível que ele tenha entrado na cena duas vezes, uma para cometer o crime e outra para esconder o corpo. 沈先生，你怎么看？ Senhor Shen, o que você acha? 不妨先询问杨二看看。Pode ser aconselhável questionar o Yang primeiro e ver o que ele tem a dizer. 行，那就审一审杨二。Muito bem, continue o questionamento. 小子。问你话了 Jovem, temos perguntas a você. 大人们只管问，小的肯定有什么说什么。Senhor, sinta-se livre para perguntar. Eu certamente vou falar o que eu sei. 今天早上，罗世文家中的包子是你送的吗？ Era você que entregava os bolinhos, assados para o Lo Xiwen toda manhã? Esta manhã, no caso, né? Sim, fui eu que entreguei eles. Quem na vizinhança não sabe que sou eu quem entrega e ajuda todo mundo? Não fale besteira. O velho Chao acusou você de assassinato e de esconder o corpo. O que você tem a dizer? 冤枉啊，大人！ Estou sendo falsamente acusado, senhor. 小人平日里规规矩矩的，别说是大活人了，就算是畜生也没杀过呀。Eu nunca matei uma criatura, quem dirá um ser humano. 周老先生看到你从罗世文家出来，你又作何解释？O velho senhor te ouviu você saindo da casa do Lou. Como você explica isso? 他肯定是看错了。Ele deve ter se enganado por outro. Ele deve ter se enganado. Yang Er, 早上你到底做过什么？如实招来。Yang Er, o que você fez essa manhã? Diga a verdade. Sim. Olha, testemunho. 从罗佩家出来后，小的就赶紧回店铺。Depois de sair da casa do Lopai, eu retornei para minha loja.可还是被高老板数落了。Mas eu ainda levei bronca do meu chefe. 毕竟早上的单子都没送。O que eu falhei em entregar as encomendas da manhã? 那小人肯定得赶紧快马加鞭。Então eu tive que correr e entregar as encomendas o mais rápido possível sem parar. 等送到罗世文那单的时候，已经赶上进度了。No momento em que eu entreguei as encomendas para Lo Xiwen, eu já tinha completado a agenda. 早上你已目睹罗世文被捕。Você viu Lo Xiwen sendo preso de manhã? Por que você ainda foi pra casa dele entregar o bolinho? Eu tenho que completar a encomenda, não importando se o cliente vai comer ou não, certo? 明白。
请继续说。Entendido, vá em frente. 小人在罗士文家门口敲了半天的门，但一直没人应。Por tempo, mas ninguém respondeu. 我本想把食盒放在门口的，谁知道门没锁，轻轻一推就开了。Eu quis deixar a comida na porta, mas a porta abriu tão fácil. 小人担心包子被狗偷食了，回头被高老板看见再遭数了。Eu temi que os bolinhos fossem ser roubados por cachorro e o senhor Cal fosse brigar comigo de novo, então eu entrei. 进屋后，小人把食盒放在门边矮桌上，就赶去送下一家。Coloquei a comida numa pequena mesa e então fui para fora. 当时在屋内有人吗？Tinha alguém dentro da casa na hora? Não tinha ninguém dentro da casa. Quando você entrou na casa pela primeira vez, você percebeu alguma coisa fora do comum? Fora do comum? Não parecia nada fora do comum quando eu entrei. Isso é estranho. Ele não deve ter visto nada assim. Como assim? Ele não deve ter conseguido perceber nada. O que mais você viu depois de entrar na casa e colocar a comida lá? Depois de colocar a comida, eu retornei de mãos vazias. Eu tive outras entregas e não pude mais parar. Talvez o senhor Shou tenha me visto quando eu saí e ele tenha me confundido. Senhor Shen, o que você acha? As seis coisas ditas por Yang nesse testemunho contradizem um dos testemunhos do Sr. Shou. Rapaz! Nada fora do comum. Olha, nada fora do comum. Ah, tem um discurso do velho aqui. Ó, pera aí. O primeiro é o quê? Ele bateu na porta? Ele chegou antes do velho, então? Ok, ele chegou antes do velho. Ah, tá, pera aí. Eu pretendia deixar a comida lá, mas... Vamos ver aqui. Eu temi que os cães fossem roubar a parada. Olha, turbante amarelo, turbante branco, carregava uma vara. Rapaz, isso é complicado. Eu tenho medo de errar e me ferrar aqui, cara. Eu vou salvar antes aqui. Porque eu acho que... Eu acho que é essa daqui, mano. Ele colocou a comida próxima da porta e retornou de mãos vazias. Ele não retornou de mãos vazias. O velho fala que tinham uma vara e uma caixa na mão do cara. Isso explica por que tinham bolinhos jogados dentro do poço, né? Ele provavelmente
saiu com alguma coisa na mão e jogou fora. Acho que acertamos. Yang Er, 你还不清楚自己的处境吗? Yang, você não está ciente de sua situação ainda? 为什么要撒谎? Por que você mente? 小丹，没。 Eu não menti. 周老先生看到你从罗家出来时, 手中拿着一根棍棒, o velho senhor Shou disse que viu você saindo da casa do Lou Xiwen com um graveto na sua mão. O que era aquilo? Não era nada. Costumava ter uma pintura pendurada na parede. Mas agora ela se foi. Você pegou ou não pegou? Ele com certeza pegou. 进罗家后, 你确认屋内无人, 便起了偷盗之心。 Depois de entrar na casa de Lou e confirmar que não tinha ninguém, você teve a intenção de roubar. 墙上的挂画, 屋内稍有价值的瓷器都被你拿走了。 Você levou a pintura na parede e os itens de porcelana de valor da casa. 你有盗窃前科, 此类顺手牵羊的事, 想必不是第一次做。 Você tem um histórico de roubo, então esse é meio que um ato oportunista. Pode não ter sido sua primeira vez. 而周老先生看到的棍棒, E o graveto que o senhor velho, o velho Chowdy viu? 其实是一轴卷起来的画. Era a pintura enrolada. Maluco. 我就说嘛, 这小子贼心不改. Eu te falei, não falei? Esse cara é um ladrão por natureza, ele nunca muda. 竟敢在公堂上一而再、再而三的撒谎。 Como ousa repetir mentiras no tribunal? Você matou a senhorita Liu? Perdoe-me, senhor, perdoe-me. Ele estava ganancioso por dinheiro. E num momento de cegueira momentânea de ganância, eu não matei ninguém. E aquela pintura não foi tirada por mim. Quando eu entrei, ela já estava na mesa. Vilão ousado. Se você não disser mais a verdade, a punição vai ser servida. Eu percebo meu erro. Eu realmente percebo. Embora eu não tenha mencionado o roubo mais cedo, todo o resto é verdade, eu prometo. Eu vou retornar os itens roubados de uma vez por todas. Pra já, imediatamente. Oficial, Ma. Pegue um time e vá com Yang ver o que ele pegou da casa. Sim. Se Yang for realmente de fato culpado apenas de roubo, então como vamos avançar com o caso do assassinato? Eu temo que tenhamos que voltar para o testemunho do Sr. Shaw. O que você tem em mente? Quando a Fu e eu fomos investigar a cena, encontramos pegadas que tinham sido limpas. Poderiam ser do Yang ou de outros que estiveram lá depois dele. O velho Sr. Chow ficou próximo da casa do Lou a manhã inteira. Senhor Chow, como está a sua memória? Meus senhores, eu me sinto cansado e tonto depois de tanto tempo. Poderia ter mais um tempinho, por favor? Yeba. Muito bem, então. Vamos fazer uma pausa e continuar o julgamento mais tarde.
Maluco? Caramba! O que, que é isso aqui? Tem várias varas vermelhas e pretas inseridas na prateleira. Elas não têm nada. Parece que elas não são armas de assassinos. São varas de água, como assim? Ah, isso aqui é pra bater nos outros caso eles não queiram confessar. Caramba! Uma vara com formato de arma usada por oficiais do governo como uma forma de punição. Ok. Que vara grossa? Certamente é doloroso apanhar com isso, não é? Não é? Depois de várias porradas, a pele se abre. A carne se rasga e o sangue espirra. Maluco. Ah, que surra severa. Alguém com certeza confessaria qualquer coisa e não teria forças para recusar. Mas e se parecer que a pessoa estava errada no fim? O que se faz com eles? Confessões forçadas por tortura levou a condenações muito erradas ao longo da história. O caso de Yang Naiyu e Xiao Baikai, há mais de uma década atrás, foi um exemplo. Ô, louco. Yang Naiyu e Xiao Baikai é um dos quatro maiores casos da dinastia Qin. Um civil chamado Gui morreu do nada e a esposa dele, Xiao Baikai, foi falsamente acusada pela mãe do Ge de conspirar contra o erudito Yang Naiyu para envenenar Ge. As autoridades conduziram o pós-mortem, o exame e confissões coercitivas, enquanto a família os membros da família da Yang que reportaram a injustiça tiveram seus interrogatórios atrasados e foram interrogados mais tarde. Caramba, mano. Depois de exumar o corpo e conduzir uma investigação, o caso foi relatado pelos oficiais como dispensado. Ah, então basicamente eles prenderam, maltrataram, torturaram, acusaram falsamente e não deixaram nem os outros defender. Parece o Brasil. De fato, tais práticas são muito arbitrárias e injustas. Precisamente por causa disso, precisamos validar as evidências e descobrir a verdade. Senhora, o que você descobriu no corpo? Chung, essa é a tia Vu, parada próxima do oficial Ma, do escritório do oficial Ma. Bom, eu encontrei ela na casa do Lo Xiwen. Eu ouvi dos soldados que ela é muito habilidosa, mas ela não parece. Pequeno pirralho, você acha que minhas orelhas não funcionam? Tia Vu, o Afu disse francamente, por favor, perdoe ele. Você é o erudito que achou o corpo? Prazer em conhecê-la, senhorita Vu, tia Vu. Eu sou Shen Xunping. Bem educado. Tia, a autópsia da senhorita Liu já completou? Você não conhece as regras. Você tem a permissão de perguntar sobre a autópsia? A morte da senhorita Liu é misteriosa. E eu também quero fazer o meu melhor para ajudar de qualquer jeito. Eu não terminei meus exames ainda. Espere mais um pouco. Quando eu tiver os resultados, eu vou relatar ao juiz de acordo. Ok. Tá bom. E esse cachorrinho aqui? Chung! O cachorro tá comendo bolinho. Eita, latiu pra nós. Por que você está latindo para nós, cachorrinho? Um cachorrinho bonitinho? Ok.
Olha, espadas. Essas espadas parecem impressionantes. Espadas com cauda de boi. Essas são espadas padrões equipadas por oficiais da corte. Olha. Beleza. E aí? Oficial, Lo Xingwen acordou? Sim, quando as sessões da corte começaram, ele acordou. Eu gostaria de falar com ele. Seria possível arranjar isso? O juiz me instruiu que o detetive Shen investigando o caso e deveríamos cooperar. Ok, vamos lá. Vamos falar com o assassino do tio e ver o que a gente descobre. Ó, ele aí. Eu tava pensando quem tava vindo aqui. É o grande detetive que me prendeu aqui. Está aqui pra mostrar sua inteligência pra mim? Estou aqui pra te perguntar uma coisa. Então está aqui pra perguntar porque eu matei meu pai. A minha resposta é que ele trouxe isso pra ele. Não, o que eu quero perguntar é sobre Liu Picheng. Liu Picheng é quem? Liu Pich, quem é Liu Pi? Eu não conheço ela. Liu Picheng. Do Golden Words. Ajudou a publicar os livros do Lopai. Como é possível que você não conheça ela? Ah. Tá falando sobre a editora Liu. Você deveria perguntar ao Lopai sobre ela. Ela não tem nada a ver comigo. Oh. Eu quase esqueci. Lopai não pode responder mais nada agora. Maluco que psicopata, né? Não traduziu. Não traduziu. Ela tramou com Lopai. Eles mereceram. Tramou com ele. Mesmo se eu contar pra você, você não acreditaria. Fantasma do poço. Sinos e ossos. O misterioso eco. E o caso do espadachim. Eu sou o autor de todas essas novels. Os truques nessas novels são todas minhas criações. Recentemente eu apareci com outro truque. Um plano brilhante. Como Lopai não poderia experienciar isso ele mesmo? Caramba, doido. Se não fosse por vocês, eu teria conseguido. E a senhorita Liu? Ela é a mesma coisa. Ela deveria morrer. Ela me disse que colocaria meu nome nos créditos em todas as novels do Lopai. Na última noite ela veio até mim, fazendo promessas e jurando que ia expor o Lopai. Mas o que aconteceu de verdade? Cheque os jornais. Um novo livro do Lopai, editado por Liu Picheng. Ela acha que eu sou burro? E ela ainda foi chorar. Foi fingir. Por que você está em silêncio? Por que você não fala? Será que ela roubou o caso dele? Ela roubou o livro dele? Colocou ela como coautora? Entendo.
沈大侦探是解不开第二个案子了。O grande detetive Shannon pode resolver o segundo caso e veio pedir ajuda. 看你紧锁眉头的样子，真的很让人愉悦呢。Vendo a sua ruga na sua testa, me traz felicidade. Ô, louco. Vocês aí, quanto tempo vão ficar conversando? Caramba, o cara tá feliz. Vamos ver se você vai continuar sorrindo quando chegar a hora da sua punição. Oficial Ma, estamos inquirindo sobre os motivos do crime. O velho Chouza já se recuperou. O Lorde aprecia sua ajuda e permite que você vá até o tribunal. Não seja ingrato. Rápido e se mova. Parece que temos que ir ao tribunal primeiro. Olha. Muito estranha essa relação da senhorita Lin. É uma confissão que o Lo Xiwen disse ainda agora? Deveremos reportar o que ele disse ao juiz? Vamos primeiro ouvir o que o senhor Shou tem a dizer antes de tomar uma decisão. Corte está em sessão. Vamos continuar investigando o assassinato da senhorita Liu Picheng. Por favor, nos fale de novo sobre suas experiências esta manhã, senhor Shaw. Dessa vez, não podem haver erros. Ok. Boots. 今日同事放榜，吾早早便去等候。Os resultados dos candidatos do exame era para ser liberados hoje, e eu fui para esperar mais cedo. 等待期间，吾四处踱步，无意间看到一人从罗家走出。Durante a espera, eu enrolei pouco e vi alguém vindo da casa do Lo. 此人头缠白金，branco, 手持棍棒，身负香笼，硬是那跑腿的杨二。杨二离开后，你是否仍在罗世文家附近停留 ？Depois que o Yang saiu, você ficou mais tempo lá? 诚然如此。直到带到的官爷来守现场后，我方才离开。Armado chegar para guardar a cena. 这段时间。你都看到什么了 ？Durante esse período que você viu, 未见任何异常。Eu não observei nada fora do comum durante esse tempo. 而后，同事放榜，无发现浮票丢失。Então os resultados foram anunciados. Eu encontrei o meu ticket que estava perdido e perdi interesse em todo o resto. 那你可曾见到其他人出入罗氏文家 ？Você viu mais alguém entrar ou sair？Da casa de Lo Xiwen? 未见第二人出入。Eu não vi mais nenhuma outra pessoa saindo ou entrando. 老爷爷，您确定没有看漏？ Velho, tem certeza que não está esquecendo nada? 吾细细回想过了，确无疏漏。Eu consigo me lembrar. Eu consigo confirmar de que eu não perdi mais nada. 周老头，你这次说的可都是实话？Velho Chao, tá falando a verdade dessa vez? Eita, maluco. 不敢妄言，句句属实。Eu não ousaria mentir. Cada declaração é verdadeira. 沈先生，你怎么看 ？Senhor Shen, o que você acha? 先生，老爷爷这次说的跟之前好像也没什么不同。A resposta do velho não é diferente da de antes. 恰恰相反。周老先生这次提到了一个新信息，让我们再质询一次。Vamos questioná-lo de novo. Aí, de novo. 今日同事放榜，
吾早早便去等候。Vamos salvar de novo. Vamos lá. 等待期间，吾四处踱步，无意间看到一人从罗家走出。Isso a gente já sabe. 此人头缠白巾，手持棍棒，身负香笼。杨二离开后，吾仍在罗家附近踱步。直到带到的官爷来守现场，吾未见他人出入。OK。吾符票丢失，再无心他物。Tá. Eu nunca vi ninguém até um oficial armado chegar. Seria esse oficial armado esse cara aqui? Vamos ver. 周老先生说他先看到官兵来看守罗氏文家，然后才是同事放话。而兵丁大震却说，他是先去占榜，然后才到罗氏文家门前把守。这两人的说法之间存在矛盾。Entre a declaração desses dois. Zhou Lao Tao, você 胆敢狂奔波？ Velho Chao, como ousa me enganar? 吾愿指日为誓。Eu estou disposto a testemunhar diante do sol que nenhuma palavra minha foi mentira. Chang, poderia...Será que o soldado estava enganado? Shen 先生，你怎么看？ Senhor Shen, o que acha? 此事到底是守门的兵丁大震记错了？ Ou foi o soldado que cometeu o erro? 还是朱老先生弄错了？ Ou foi o soldado que cometeu o erro? Ou o senhor Chao inventou? Cara...Talvez nenhum deles. Rapaz, que desgraça. Nenhum deles. Talvez nenhum deles. É possível? Porque o que eles viram não foi a mesma pessoa. E é possível que a pessoa que o senhor Chao tenha visto foi... Meu Deus do céu. Quem poderia ser, galera? Só existe uma pessoa com perfil de guarda que ele poderia ter visto. O Mar. Tipo... Só existe uma pessoa que ele poderia ter visto. O Mar, não é?É a única pessoa que tem roupa de guarda. É a única pessoa que poderia ter sido vista. É a única. Zhou Lao 先生看到的人，a pessoa que o senhor Chao disse que viu foi você. Ma Butou. Oficial Ma. Ma Butou. Como assim? E 凭什么说是本部? Como pode dizer isso de mim? Zhou Lao 先生在罗家门口看到官兵。是在同事放榜之前。Foi antes da liberação do exame que o senhor Chao viu um soldado na casa do Lu. 那时候，兵丁大震正在占榜。一刻钟后，才来到罗家门前把守。15 minutos depois ele ficou de guarda. 因此，周老先生看到的并不是他。Então não é ele que o velho senhor Chao viu. 而是一位带刀的官爷。Mas um oficial com uma espada.普通的官兵日常出勤随身配矛，只有马捕头随身配刀。carregam apenas lanças, enquanto oficiais carregam espadas. Oficiais como Ma carregam espadas. 说起来，今天上午在衙门里，我们都没怎么见到马捕头。Caramba, mano! Falando nisso, nós não vimos o oficial Ma na corte essa manhã. 马捕头，这是怎么回事？你上午去哪儿了？ Qual o problema? Aonde você estava essa manhã? 大人，我担心罗翁一案有遗漏的线索，去他家附近又调查了一遍。Eu temi que faltavam provas no caso do mestre Lu, então eu fui investigar sozinho.
应该是我经过罗士文家的时候被赵老爷子看见了。Eu acho que eu fui visto pelo senhor Chow quando eu passei perto da casa do Lu Xiwen. 你是说你只是经过并未进屋。Você passou perto e não entrou na casa? 赵老头，你看到本部进屋了吗？ Velho Chow, você me viu entrar?老朽 Eu não tenho certeza. 想来是没有。Eu acho que você não entrou. 禀大人，周老头能证明我没进过屋。Senhor, Vossa Alteza, o velho Shaw pode provar que eu não entrei na casa. 他受你要挟才这么说的。Ele só disse isso porque você ameaçou ele com a espada. 而且，若马捕头没有进屋的话。Além do mais, se o oficial Ma não tivesse entrado na casa.地上的脚印又是谁抹掉的呢？ Quem teria apagado as pegadas do chão? 什么脚印？ Que pegadas? 罗士文生活邋遢，家中地面有积灰，极易留下脚印。Lo Xiwen vivia na bagunça, estava coberto de poeira. Era fácil deixar pegadas. 杨二进过罗家，地上却没有他的脚印，其他人的脚印也都没有。Yang Ge entrou na casa do Lo, mas não deixou nenhuma pegada.O chão também não tinha pegadas de ninguém. 说明杨二之后有人处理过现场，把地上的脚印抹去了。Parece que depois do Yang, alguém entrou na cena e limpou todas as pegadas do chão. 这还不明显吗？ Não é óbvio? 脚印自然是杨二抹掉的。As pegadas foram apagadas pelo Yang. 如果是杨二清理的现场，就不应该留下这件物品。Se Yang limpou a cena, então este item não deveria estar deixado no local. Este item? O bolinho? Se ele limpou, qual item não deveria ter ficado no local? Rapaz. Acho que a caixa, né? Vamos salvar aqui. A caixa dele de coisas, né? Se ele limpou a cena... Putz, é esse item? Agora eu tô em dúvida. Não é isso aqui. Se ele limpou...ele limpou isso aqui não deveria ter ficado no local. E era a coisa de comida. 说杨二能想到清理现场的脚印。Se ele tivesse tido a ideia de limpar a cena do crime, 就不可能把这颗包子留在现场。Então seria burrice da parte dele deixar isso no local. 对哦，马捕头之前还说过。Tem razão, Ma mencionou antes.看到那个食盒，我就猜是杨二。Eu suspeitei que fosse o Yang assim que eu vi aquela caixa de comida. 如果杨二想要抹去自己进过屋的痕迹，又怎会留下如此明显的证据？ Se Yang tinha que apagar a sua presença na casa, por que ele deixaria tal evidência? 如此愚蠢之举，换别人做不出来，杨二可未必。Que ato de tolice.Não é algo que alguém faça. Pode ser uma exceção. Yang Er 这人做起事来的确是顾头不顾尾。Yang Er tende a focar no início das tarefas ao invés de terminá-las. 可他怎么会突然想到清理地上的脚印？ Mas por que ele do nada viria com a ideia de limpar as pegadas do chão? 当然。我猜测杨二是受罗什文委托去帮他清理现场的。Senhor, eu acho que o Yang foi selecionado pelo foi contratado pelo Lu Xiwen para ajudá-lo a limpar a cena. 但对柜子中的尸体并不知情。No entanto, ele não estava ciente do corpo dentro do guarda-roupa. 此话怎讲？ O que quer dizer com isso? 吴大娘刚帮我们确认了杀人凶器。A tia Vu acabou de confirmar a arma do assassinato.
就是杨二拿走的那周画。É a pintura que ele pegou? 什么？ O quê? 快宣乌大娘入堂。Chame tia Vu para o tribunal agora. Isso não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum que a arma seja pintura. Wu 大娘，马捕头说，你认为这个画轴是凶器？ Tia Vu, oficial Ma diz que você acredita que esse pergaminho é a arma do assassinato. 老身的确有此怀疑。Eu de fato tenho essa suspeita. 此话怎讲？ Como você explica isso? 只需将画轴与死者颈部的恶痕做一番比较。就能看出端倪了。Eu só comparei o pergaminho com as marcas de estrangulamento no pescoço da vítima. E você pode fazer isso e verá a pista. Cara, não. Não é não. Não é não. Não é não. Ah, é sim. Nossa. 他的颈部有一个长条状的恶痕。É porque só tinha uma linhazinha, não é? 恶痕上还均匀分布着。两道竖痕 um longo e linear uma longa e linear marca de estrangulamento no pescoço com duas tiras verticais distribuídas. 再看这个画轴，上面绑了两根皮绑带。Olha para esse pergaminho. Tem duas tiras de couro amarradas. 这两根皮绑带，无论是粗细还是间距，均匀恶痕中的竖痕一致。Combinam com a marcura, a largura e o espaçamento das marcas verticais do estrangulamento. Olha, combina, mas eu acho que é uma arma muito ruim de usar. 从这个角度说，画轴应该就是凶器。Por essa perspectiva, a arma do assassinato deve ser a pintura. 不过什么？ Mas o que, senhora?恶痕比画轴要更宽更粗一些。Ah, com certeza. Não é essa arma. A marca de estrangulamento é mais larga e grossa do que a do pergaminho. 这方面并不是完全吻合。Eles não completam perfeitamente. 大娘，这个痕迹有没有可能是多次反复恶压形成的？É possível que essa marca tenha sido criada por uma repetição de...compreensão prolongada? 毕竟凶手气力不大，被害者也曾有过反抗。Afinal de contas, o assassino não era forte o suficiente e a vítima também mostrou sinais de resistência. 如果说每次恶压的位置有偏移，Se considerarmos que a posição de cada compreensão tem um desvio, faz sentido. 刚刚马捕头说，凶手气力不大。Mais cedo, o oficial Ma mencionou que o assassino não era forte o suficiente. 难道已经能确定凶手了? Você já pode determinar o assassino? 凶手自然是罗世文, 毕竟尸体在他的衣柜里。O assassino é Lo Shiwen, e o corpo foi encontrado dentro do guarda-roupa. 这么想,倒也不无道理。可是...O que você pensou tem lógica, mas... 大人，这是在罗世文家找的报纸。Senhor, esse é o jornal que encontrei na casa do Lo Shiwen. 罗世文这个恶毒小人，竟然将照片上罗翁和吕修传的脸都戳烂了。Lo Shiwen, esse homem perverso, furou os rostos do mestre Lo e da editora Liu na fotografia. 足见他对两人的恨意有多深。É evidente o quanto que ele tinha ódio por esses dois. 沈先生对此怎么看 Cara, não tem como Lo Shiwen ser o assassino. Quer dizer, tem uma possibilidade. Mas talvez ele não seja o assassino. Ele pode... O Lo Shiwen escondeu o corpo do tio no armário. Ele tem esse padrão de esconder corpo em armário, né?Ele pode não ter sido o assassino. Ele pode ter escondido o corpo. E ele já... Nossa, cara. Difícil. Ele pode não necessariamente ser o assassino.
不，罗世文未必是凶手。Não, Luo Shiwen pode não ser o assassino. 问题出在死亡时间上。O problema tá na hora da morte. Não bate a hora da morte, né? A hora da morte não bate com Luo Shiwen, tá preso. 我初步判断，吕姑娘是在子时前后遇害的。Baseado, nas informações iniciais, senhorita Liu foi morta pelo período, antes ou depois da meia-noite. 那个时候，我刚到罗佩家不久。Naquela hora, eu tinha acabado de chegar na casa do Lopei, não muito depois. 罗世文应该正忙着处理罗佩家的现场才对。Luo Shiwen devia estar ocupado cuidando da cena do crime na casa do Lopei. Que isso? Shen 先生，你知道吗？ Senhor Shen, você sabe sobre isso? 乌大娘可是荆楚地区最有名的仵作。Tia Wu é de fato a legista mais renomada de Jinshu. 你在她面前分析死亡时间，不是班门弄斧吗？ Você está analisando a hora da morte na frente dela.Não é tipo trazer. Eu não entendi essa gíria. Coast to Newcastle. Tipo trazer carvão, sei lá. Não é tipo, sei lá. Ousadia sua? Ma Da Wei. Ni jiu bie wang lao shen lian shang tie jin la. Não me lisonjei. Dan lao shen ye que shi xiang zhi dao. Shen xian sheng de pan duan yi jin shi shen. Mas eu estou de fato curiosa para saber qual é a base do senhor Shen pelo julgamento, para ter este julgamento.我主要是根据尸僵的程度，还有手指、足指关节强硬。Eu julgo pelo grau de rigor mortis e a dureza dos dedos e juntas dos dedões. 你们这些外行人呢，就知道尸僵尸僵。Seu ignorante, só sabe sobre rigor mortis e rigor mortis. 试问检测了吗？瞳色观察了没有？ Você checou a temperatura? 尸斑褪不褪色？ Observou as pupilas?A pressão de sumiço do livor mortis. 还有尸体状态变化可不是孤立的现象。Também as mudanças do corpo. 环境因素考虑了吗？ Não são mudadas quando o ambiente muda também? Ih, fudeu. 敢问乌大娘推断的死亡时间是？ Posso perguntar para tia Wu qual é a hora da morte especulada por você? 今日寅时。Entre 3 da manhã e 5 da manhã de hoje. Caramba! Yinshi! Yinshi bi zishi wan le xuduo. Entre 3 e 5 da manhã. 不考虑现场特殊情况的话，可以认为是你说的子时。Se não considerarmos nenhuma circunstância, poderíamos dizer que é meia-noite, como você mencionou. 但正是因为有这个情况，老身根据多年经验，将时间推后了两个时辰。Mas por causa dessa situação, baseado em minha experiência, eu atrasei o tempo por 2 horas. 现场的特殊情况。Circunstâncias especiais na cena? 你不是自称侦探吗？也去过现场。Você é detetive, mas não teve na cena? 老身说的情况，就一点都没注意到。Você não prestou atenção na situação que eu mencionei antes?现场会影响死亡时间判断。A evidência da cena que poderia ter afetado o tempo da morte, rapaz, o que poderia ter afetado o tempo da morte? Os bolinhos ou o calor? Eu acho que era o calor, não era? Tava tão quente lá dentro que isso pode ter afetado o tempo da morte. Vamos salvar aqui. Eu tenho quase certeza que é o calor.O calor dentro do local, né? Vamos lá. Eu acho que é o calor, né? 我知道了。Eu entendo. 问题的关键。A chave para o problema está aqui nesse braseiro. 由于炭盆的缘故，屋内闷热异常，堪比盛夏，尸体的腐化加速。O braseiro em chamas fez a sala ficar quente como uma estufa, aumentando o processo de decomposição. 环境温度高，则尸僵出现早。Sim, com temperaturas altas, o rigor mortis aparece mais cedo e desaparece mais cedo. 反之，则尸僵出现迟，消失也迟。E combinando com a temperatura baixa do ambiente, ele vai aparecer mais tarde e desaparecer tarde. 既然现场的温度堪比盛夏，dada a temperatura como a de verão, 就应该按照夏季的经验。
来推断死亡时间。Deveríamos inferir a morte de acordo com o tempo. 老身才将认定的死亡时间推后了两个时辰。Por isso que eu atrasei por quatro horas. 既然案件发生在寅时，真相就一目了然了。Já que o incidente aconteceu entre as 3 e 5, a verdade se torna mais clara. Ma Butou, você tem alguma opinião? Quai, quai, diga lá. Qual sua opinião, oficial Ma? Nos diga. Dedução. É evidente, Luo Wang e Lü Xiu Zhuan são os Luo Shiwen. É evidente que ambos, o mestre Luo e a editora Liu, foram mortos pelo Luo Shiwen. Ontem à noite, ele primeiro usou o Chao Gao para induzir Lü Xiu Zhuan, escondido em sua casa. Na última noite, ele drogou a editora Liu com um bolinho de arroz e escondeu ela no armário na casa dele. Então ele foi para a casa do mestre Luo e drogou ele também. Assim como ele estava indo matar o Sr. Luo, o Sr. Shen visitou e causou uma mudança temporária nos planos dele. 今日此时，罗世文迷晕沈先生，杀害罗翁，并布置了案发现场。Hoje à meia-noite, Luo Shiwen drogou o Sr. Shen, matou Mestre Luo e armou a cena do crime. 寅时，他回到家中，点燃炭盆，烧毁了血衣。Pelas três, ele voltou para casa, acendeu o braseiro, queimou as roupas ensanguentadas e tentou matar a editora Liu. 然而，吕修传所吃朝糕较少。他中途醒来并进行了抵抗。Mas a editora Liu comeu pouco do bolinho drogado. Ela acordou no meio e resistiu ao ataque. 罗世文最终用画轴将吕修传杀死，但时间也所剩不多了。E no fim, Luo Shiwen matou a editora Liu com um pergaminho, mas não tinha muito sobrando. 为了赶在杨二之前回到罗翁家，他先将尸体藏于衣柜内。Para poder voltar para a casa do mestre Luo antes do Yang Ye, ele primeiro escondeu o corpo no guarda-roupa. 不料，他的诡计被沈先生当场识破，他自己则晕倒在现场。O truque dele foi exposto pelo Sr. Shen no ato. Ele desmaiou na cena. 吕修传的遗体因此被留在了衣柜中，直到阿福将衣柜打开。Como resultado, o corpo da editora Liu ficou no guarda-roupa até o Afu abrir.这就是 Isso é 整体案件的真相 A verdade por trás de todo o caso Eu acho que não, hein Deixa eu ver um negócio O que é isso aqui? Ah, isso aqui é a explicação do negócio do clima influenciando no rigor mortis Olha, maluco 先生马捕头说的也不无道理 Shang, o que o oficial Ma disse faz sentido Ma Butou 所言甚是。Sim, ele disse que tem 沈先生，你怎么看？凶手就是罗世文吗 ？Não, cara. Tem muitas evidências ainda. Vamos vir aqui, ó. Tem essa parada aqui do bolinho. Tem essa parada aqui do fio vermelho. Tem essa parada aqui. Tem muitas evidências ainda, cara, que não podem simplesmente ser descartadas. Eu vou dizer que o assassino é outra pessoa. Não. Pô. Eu acredito que o assassino de verdade é outra pessoa. Oh? E quem o senhor Shen acha que é o assassino? Vamos lá. Ma Butou de Tui Li. Já tem três chances. A dedução do oficial Ma parece sem dúvida perfeita. Mas depois de considerações, alguma coisa parece fora. Enquanto sobre quem é o verdadeiro assassino. Senhor Shen, Lord Shen está esperando sua resposta. Se o assassino não é o Sr. Luo Shiwen, então quem poderia ser? Me dê uma resposta direta. O assassino. Meu Deus do céu, cara. Vamos lá. O velho não é, com certeza. Eu não sou, o outro cara não é. Sendo muito sincero aqui. Vamos lá.
esse fiozinho aqui, amarelo e vermelho, tem a mesma cor da espada do maluco, não tem? Dessa parada aqui, não tem? Eu tô pensando que é esse cara. O ferreiro não é, porque ele ficou a noite inteira com o Fu fazendo ferramenta, né, pro barco. Esse cara não é. O Yang não é. Já descartou. O velho não é. Ele chegou depois. O Lo Shi pode ser. Esse cara não é. Não tem nenhuma evidência contra ele. A velha não é. Lopai tá morto. Esse cara que corta bambu pode ser. Mas não tem nenhuma evidência de que ele fez isso. Não tá nem no caso. A mulher tá morta. A criança não é. O cachorro não é. Cara, Eu vou acusar o Mar. Porque ele tá muito... Esse caso inteiro dá a entender que foi o Mar. Pelas evidências, ele jogou os bolinhos fora. Pelo que temos de evidência. Cadê as evidências? Ah, estão aqui. Ele jogou o bolinho fora. E no que ele estava fazendo isso, ele deixou cair isso aqui. No processo. É a única evidência que a gente não usou até agora. Eu acho que é o Mar. É você, Mar. É você. Mabutou. É o oficial Mar. O real assassino do caso. Mabutou. Oficial Mar. Tem certeza que você não tá brincando, Shen? Neste tribunal, brincadeiras não são, não são levadas como besteira. Não é uma pirrada. Senhor Shen, quais são seus motivos para suspeitar? Permita-me um momento para reconsiderar. Senhor Shen, se você acha que tem falhas na minha dedução, sinta-se livre para apontá-las. Senhor Shen, você está bem? Não precisa se forçar, Sr. Shen. Pegar um assassino e resolver o caso é nosso dever, não seu. A análise do oficial Ma parece bem razoável para mim. Eu acho que essa é a verdade do caso. Yai, deixe Shen Xianseng e Afu para descansar. Eu acredito que é a verdade também. Qianma. Espera um minuto. Ih, maluco. Tem uma coisa que eu ainda não consigo entender. A análise do Ma sugere que o Lo Xiwen contratou o Yang Ye para limpar as pegadas na cena do crime. Ele também mandou que o Yang Ye pegasse a arma do crime da casa. Mas o Lo Xiwen, desmaiando depois que eu desvendei o esquema, não dava para falar com o Yang Ye nesse meio tempo. Antes disso, era improvável que ele pudesse prever ser preso. Alguma coisa deve ter dado errado em algum lugar. Preciso pensar com cuidado. Ah, meu olho! Todos os contatos deixam traços. As evidências não são não existentes, mas ainda indescobertas. Todos os objetos e imagens estão em diferentes locais, sequencialmente. Olha! Tá tão quente aqui. Esses bolinhos ficaram aqui por 6 horas, cuidado. Não se preocupe, Chung, não tá estragado. A sala tava quente, causando a decomposição do corpo acelerado. No entanto, os bolinhos não estragaram. Por quê? Precisa que eu te aponte as direções? Alá, mano, a consciência dele.
Não precisa.这个案子，eu vou cuidar disso sozinho. 那你倒说说看。Vá em frente então, me diga. 马捕头能咬定凶手是罗世文的关键。Qual é a chave para o oficial Ma? 是什么？Para confirmar que Lo Xiwen é o assassino. Eu acho que é o motivo do crime, não é? Lo Xiwen 有杀人动机. Lo Xiwen tinha um motivo para cometer o crime. 但仅凭动机, mas o motivo não é o suficiente para determinar assassinato. 马普腾能咬定凶手是罗世文的关键. 是什么? Local do crime, né? A casa dele.尸体是在罗世文家的衣柜中发现的，大家自然会怀疑。但也很容易让人觉得是栽赃。Mas isso também pode levar com que as pessoas acreditem que ele foi enganado. 马普腾能咬定凶手是罗世文的关键。É a hora da morte, né? 是什么？ Só foi só o que sobrou. 如果案件像我最初推测的那样。发生在此时。Se esse caso acontecer como eu especulei inicialmente, ocorrendo à meia-noite, 罗世文是有不在场证明的。罗世文 tem um álibi para provar que ele não estava presente na cena do crime. 什么改变了死亡时间的认定？O que muda a determinação do tempo da morte? O braseiro. O fogo, calor. 自然是炭盆。É claro, o braseiro.巫大娘在考虑了炭盆的因素后，将认定的死亡时间推后了两个时辰。Depois de considerar o braseiro, a tia Vu atrasou o tempo estimado da morte por 4 horas. 这个因素可以排除吗？Será que esse fator poderia influenciar? 排除 ？Influenciar como? 炭盆只是提升了屋内的温度。O braseiro meramente influenciava a temperatura na sala.真正影响死亡时间认定的是屋内闷热的环境。O calor realmente impactou a hora da morte. 无论是炭盆还是室温因素都是客观存在的。Se é o fator do braseiro ou a sala estar quente, ambos são objetos objetivamente presentes no caso. 炭盆还有一处变量。你漏考虑。Tem outra variante no braseiro que você não olhou. O tempo da ignição, a hora que ele foi aceso. Isso faz sentido, né? A hora que ele acendeu. Se o 闷热持续的时间不长，o impacto da decomposição seria limitado. 就很有限。食盒里的肉包子没有馊，很可能就是因为这个。O fato de que a carne não estragou na caixa é dado a esse motivo.炭盆是什么时候被点燃的？ O fator crucial é quando o braseiro foi aceso. 这个时间又该如何推断？ Como podemos inferir esse tempo específico? 若知道炭的燃烧速度，就可以通过分析未燃尽的炭和炭灰的比例。Eu posso analisar o tempo do carvão que não foi queimado e da cinza. 即便如此， Mesmo assim, 也难以反推点燃炭盆的时间。Ainda é difícil deduzir.O tempo exato que o braseiro foi aceso. Porque não sabemos o. Não sabemos o tempo, né? O tempo inicial de queima do carvão e da cinza. Estúpido. Pense em quem acendeu o braseiro. Eu acho que foi o oficial Ma. Oficial Ma? O Lo Xiwen estava desmaiado. Ma Putou disse que ele só passou, mas não foi dentro. Oficial Ma disse que estava passando. Isso é uma sem entrar no quarto. É uma mentira. O último que passou pelo local foi ele. O último que entrou na cena foi ele. E ele também limpou as pegadas. Se o tampão foi ele que acendeu.一切就能说通了。Se ele acendeu o carvão, tudo faria sentido. Meu irmão. 陈先生还不肯走。Senhor Shen, você ainda não está disposto a sair? 难道要本部亲自请你离开吗？ Está sugerindo que eu pessoalmente deveria pedir que você saísse? 张大人。
Juiz Chang, 我已理清思路。Eu resolvi tudo. 不知大人能否听我一言。Eu me imagino se você, Juiz Chang, estaria disposto a ouvir minhas palavras. 姓沈的，不要敬酒不吃吃罚酒。Shen, não recuse presente e depois demande punição. 马捕头，先别激动。Oficial Ma, por favor, se acalme. 沈先生的分析，本官是想听一听。Eu gostaria de ouvir a análise do Sr. Shen. 罗世文并非杀害吕姑娘的真凶。Lo Xiwen não é o verdadeiro matador que matou a senhorita Liu. Ma Boto Cai Shi. Foi o oficial Ma. Dare! Xing Shen da Xue Kou Pen Ren. Jiao wo zen neng bu ji duo? Lorde, Shen está me acusando. Como eu não poderia ficar nervoso? Shen Xianshang, qing ni gao su ben guan. Senhor Shen, me diga seus motivos para suspeitar do oficial Ma. Shou Lao Xianshang li kai hou. Ma Butou 确实进入过罗世文家。Depois que o Sr. Shou saiu, o oficial Ma de fato entrou na casa do Shin. 屋内的炭盆是马捕头点燃的，脚印也是他清理掉。O braseiro foi aceso pelo oficial Ma, e ele também limpou as pegadas. Ah lá! Maluco! 笑话，本捕会闲到去罗世文家点炭盆。E eu te Por que eu teria tempo livre para ir até lá e acender a braseira? Não, suas intenções eram criar falsas impressões e atrasar o tempo da morte. Ao fazer isso, você poderia culpar Lo Xiwen pelo assassinato. Ah? Xung, eu não entendo. Tanpan se fangjian bian re. 会加速尸体的腐化。Acender o braseiro, aceleraria a decomposição do corpo. 若是忽略这一点，不是反而会认为死亡时间提前了吗？ Se ignorarmos isso, não seria mais provável assumir que a hora da morte foi avançada? 姓沈的，你信口开河，连自己的助手都说服不了。Está falando besteira. Você nem é capaz de convencer seu assistente. 炭盆是专门为误导这个人而点的。A queima do carvão foi especificamente feita para acusar essa pessoa. Pera aí, vamos salvar aqui. Ai, ai, ai. Eles queriam... Ele queimou o carvão para acusar o Lo Xiwen, não era? Era justamente para...Ou acusar o Lo Xiwen, ou a velha, ou pra enganar o Lo Xiwen. Acho que era pra enganar a velha, não era? Era pra enganar a velha. Esse tanpan é Ma Butou 专门为巫大娘点的. O carvão, o braseiro foi aceso pelo oficial Ma para tia Vu. Foi Lao Shen 点 pra mim? 没错. De fato. 他真正想要误导的人是巫大娘。A pessoa que ele queria enganar era Tia Vu. 因为她是荆楚地区最有名的仵作。Legista mais renomada de toda Jinshu. O que quer dizer com isso? 此话怎讲？巫大娘有权威。我们在认定死亡时间时，会完全依赖她的判断。Tia Vu tem autoridade e a gente depende do julgamento dela para determinar a hora da morte. 误导了她，就等于误导了所有人。Enganar ela é equivalente a enganar todo mundo.你倒是说说看，老身哪里被误导了？Pode me dizer então onde eu fui enganada? 房间闷热会加速尸体腐化这件事，别人可能忽略，但巫大娘不会。Uma sala quente pode acelerar o processo de decomposição do corpo. Outros podem ver isso, mas a tia Vu não pôde. 马捕头正是利用了这一点。O oficial Ma precisamente tirou vantagem desse ponto. É verdade, ela não entrou. 他带大娘去现场。名为验尸，实则是为了让大娘感受到屋内闷热。Levar a tia Vu para a cena da autópsia foi para colocá-la sobre a exposição do calor. 这屋里可真热呀！ Oh, está realmente quente aqui. 然后他再利用捕头身份，让大娘相信。Então ele usou sua posição como oficial para fazer a tia acreditar que a sala sempre esteve daquele jeito. 但事实上，炭盆是马捕头在午时前后。
进入罗世文家时才点燃。Mas na verdade, o braseiro foi aceso por ele na manhã quando ele entrou na casa. 事后，马捕头让大震守住大门。Afinal de contas, o oficial 以便房间升温。Guardou a porta para garantir que a sala esquentaria. 当时距离我和阿福发现尸体，仅隔一个时辰。Naquele momento eram apenas duas horas antes do Afu e eu descobrimos o corpo. 对腐化的影响很有限。O impacto da decomposição é limitado. 而这一切。E tudo isso. 都是为了误导顾大娘。Foi para enganar a tia Vu. Muito foda. 可尸体明明是你和阿福先发现的，这又怎么说？ Mas o corpo foi descoberto por você e pelo Afu primeiro. Como pode ser dito de como pode ser diferente? 即便当时我与阿福未发现尸体，你也会找理由带吴大娘去现场的。Mesmo que eu e Afu não tivéssemos achado o corpo, você teria razão para levar a tia Vu lá dentro. 原来是这样。Então é assim que é, é. 如果炭盆仅点了一个时辰左右， foi aceso só por duas horas. 死者应该是在子正前后遇害。A vítima deve ter sido morta pela meia-noite. Caramba. 子正前后，罗世文还在罗佩家中，分身乏术。罗世文 estava no Lopei, na casa do tio dele, incapaz de estar em dois lugares ao mesmo tempo. 马捕头，难道你真的杀了人？ Oficial Ma, você realmente cometeu o assassinato? 污蔑，这一切都是污蔑。É tudo mentira. 大人，炭盆明明就是那罗世文为烧毁血衣而点。Milord, foi Lo Xiwen que acendeu o braseiro para queimar as roupas queimadas. 炭盆中的衣服碎片就是证据。Os fragmentos de roupa queimada no braseiro são evidência. 姓沈的竟然颠倒黑白，将屎盆子扣在本部头上。Shen está distorcendo a verdade para jogar sujeira na minha cabeça. 如果炭盆是罗世文点的。Se Lo Xiwen foi quem acendeu o braseiro, Yang Er进屋时应该感觉到闷热才对。Yang Ye deve ter sentido o calor quando entrou na sala. 但他却对此毫无印象。Mas ele não teve nenhuma impressão de calor. 屋内空无一人，小人也没发现什么异常。E eu não percebi nada suspeito. É verdade. 而在 Yang Er 之后进屋的，只有你了。E a única pessoa que entrou na sala depois do Yang Ye foi você, oficial Ma. 你怎么知道杨二没撒谎？ Como você sabe que o Yang Ye não mentiu? 就凭什么说本部进过屋？ Que evidência você tem para dizer que eu entrei na sala? 马捕头说的有道理。杨二之言，Os argumentos do oficial Ma fazem sentido. As palavras do Yang Ye não podem ser completamente confiáveis. 沈先生，你可有其他办法证明炭盆是马捕头点的呀？ O braseiro foi aceso pelo oficial Ma? 这件证据也能证明屋内闷热的时间很短。Este pedaço de evidência prova que a sala só foi estufada por um curto período de tempo. Rapaz, que pedaço de evidência? Eu acho que isso aqui, né? Porque se isso aqui não queimou completamente, ele entrou e jogou fora. Foi isso aqui. Vamos salvar. É isso aqui. Ele voltou pra pegar isso aqui e jogar fora, porque não tinha queimado. Vamos lá. Essa é a evidência. Eu não acho que essa evidência prova algo. Eu acho que eu posso provar que você perdeu o seu senso. Como assim? Rungo. Por favor. Eu errei? Que merda? Então é isso aqui, não é? Será que é o pedacinho de roupa dele? Vamos lá. Pedacinho de coisa dele? Essa é a evidência. Ah, meu Deus do céu. Junwo. Pera aí. Carrega aqui. Carrega aqui.
Vamos lá. Quais seriam as evidências? A carta... Tem coisas aqui que eu não tenho ideia, mano. Qual que seria a evidência que prova? Isso aqui não é. Isso aqui não é? Será que é a carta? Vamos lá. Meu Deus, não prova nada. Que isso, doido? Qual que é a evidência final? Que evidência são os bolinhos, né? Os bolinhos deviam estar muito estragados. Vamos lá. Os bolinhos. Se os bolinhos tivessem sido deixados por muito tempo, eles teriam estragado. Mas a Fu provou eles naquela hora e os bolinhos estavam bons. Verdade. A Fu é seu assistente. Mas a Fu é seu assistente. Se eles dizem que não estão estragados, é porque não estão, só porque ele é teu assistente? Alguém traga a comida de confiscada aqui. Eu vou prová-la. Ih, ferrou. A caixa tá vazia. Pra onde foram os bolinhos? Seu assistente comeu toda a comida estragada. Eu só comi um. E não tava estragada. Ah, o cachorro comeu. Chung, foi o oficial Ma. Ele deu pro cachorro. Você ousa virar a mesa contra mim? Como pode me acusar de destruir as evidências? Chung, o que faremos agora? Vamos olhar de uma perspectiva diferente. Oficial Ma foi a última pessoa a entrar na cena do crime. As roupas ensanguentadas já tinham sido destruídas por ele. Se conseguimos provar esse ponto, então tudo será provado. Certo, não tem muitas pessoas que sabem sobre as roupas do Lopai. As roupas ensanguentadas estavam claramente queimadas pelo Lo Shi. Quando... Ele está distorcendo a verdade. Shen está distorcendo a verdade. Não, essa evidência prova que essa pessoa... Essa evidência prova que a pessoa que queimou as roupas não foi o Lo Shi Wen. Oh, meu Deus do céu, só tem uma chance. Vamos lá. Agora a evidência é essa daqui. Agora não tem jeito. Essa daqui. Prestem atenção. Tem fragmentos de bolinhos de arroz. E esse é o cinto do sobretudo do Lopai. A Fu encontrou isso num poço seco próximo da casa do Lopai. Foram descartados por Lo Shi Wen. O que essas coisas têm a ver comigo? Eu não tinha percebido até agora. Lo Shi Wen, por que Lo Shi Wen separaria o cinto e o casaco? Se a intenção era destruí-los, por que separá-los e queimá-los separadamente? De fato, por que ele faria isso? Só tem uma razão que explica isso. Lo Shi Wen,
没打算烧毁那件风衣。罗西文não tinha intenção de queimar o casaco。他销毁证据的方式就是将风衣和潮膏一起丢进枯井中。Ele se desfez da evidência jogando o casaco e o bolo tudo junto no poço。凶手，凶手将证物分多次抛弃的情况也是很常见的。De fato é comum para criminosos jogarem as evidências em múltiplos locais。但那是一件西洋风衣。Aquele era um casaco do estilo ocidental。本是插在衣服背面的腰带环中的。E o cinto deveria ser inserido atrás da roupa。大家有所不知。Tá aí algo que nem todo mundo sabia。井下面有个废弃的爬头，腰带被爬头勾住了。Tinha um ancinho jogado fora no poço e o cinto ficou preso。腰带应该是在马捕头把风衣拉上去的时候从衣服上脱落的。O cinto deve ter ficado quando o oficial Ma puxou o casaco。毕竟马捕头身材高大，无法像阿福一样下井。Afinal de contas, o oficial Ma é grande e alto, incapaz de descer no poço que nem o Afu。因此才没带走井底的潮膏和腰带。É por isso que ele não pegou o bolinho quebrado e o cinto do fundo do poço。什么臆测？臆测而已。Maluco? São todas especulações suas, só especulações。文布可没去找过什么血衣，也没有安排任何人找过。Eu não fui encontrar nenhuma roupa ensanguentada, nem arranjei que ninguém fizesse。血衣有可能是被罗世文捡回去了，与本部无关。Não tem nada a ver comigo。罗世文已经醒了。罗世文有没有去井下捡回血衣？找他一问便知。Só pergunta para ele。而马捕头。Oficial Ma, 你曾调查过枯井，是无可辩驳的事实。这件证据可以证明。Investigou o poço também, eu posso provar。Rapaz, vamos lá, peraí. Peraí que eu vou...Aqui é save scan, aqui é save scan。 O fiozinho, ele teve lá。 Era isso。 决定性的证据。 A evidência decisiva é esse fio。 荒唐。 Absurdo。 这根线能说明什么？ O que esse fio prova？ 这根细线。 Esse pequeno fio foi encontrado。 是在井壁的砖缝中找到的。 Entre um dos tijolos na parede do poço。 线上没沾多少灰尘。也没有日晒雨淋的痕迹。O fio está limpo, 显然是最近插进去。Não foi exposto ao sol nem à chuva. Claramente ficou preso recentemente. 这根线。Qual é a conexão? 线老爷，这根细线红黄相间，颜色很特别。Juiz Shang, esse fio é vermelho e amarelo. São as cores muito distintas. 它红色的部分呈黑赤色，不是染料的颜色。A parte vermelha é vermelho carmesim. 更像是风干多年的血渍。Não é pintado. Parece mais como...uma espécie de ponta suja de sangue。 黄色的部分也显旧，原本应当是井黄色。 A parte amarela também parece meio envelhecida。 Originalmente ela deve ter tido um amarelo brilhante。 还请二位说得再明白些。 Posso pedir para que vocês expliquem mais claramente。 在下愿为大人指出，此细线与马捕头之间的关联。 Eu gostaria de apontar as conexões entre isso e o oficial Ma。Ué, não é óbvio que é isso aqui? Não é óbvio? 这根细线。Esse pequeno fio. 是马捕头的刀穗。É da espada dele. Alá, maluco! 刀穗沾有风干的血渍，是马捕头配刀上独有的特征。A trança tem.Sangue seco nela, o que é uma característica única da espada do mar. 细线很可能是马捕头趴在井口拿刀往下探视。O fio ficou preso, 卡进石缝中的。Por entre os tijolos, quando o oficial Ma se curvou no poço para com sua espada próxima dele. 马捕头，有次你为抓逃犯损坏了刀鞘。刀穗满是血渍。Ma, durante a perseguição do fugitivo, você danificou a escabar. O que seria escabar? A mancha de sangue me move. A mancha de sangue me move. Como assim? Não entendi essa. 本官曾借走你的刀，命人用上好的木料打造新刀鞘。Eu peguei sua espada e
falei para um novo artesão fazer uma de madeira com qualidade. 刚刚本官又细细看了这根线，的确是你刀碎上的呀。Então, o que que aconteceu? O juiz reconheceu porque ele já mandou reparar a espada do oficial Ma porque ele estragou ela uma vez numa missão. E ele reconheceu o fio. 不是我。Não, não sou eu. 我是调查过那口井，但什么也没找到。Eu investiguei o poço, mas não encontrei nada. 也说不定血衣被其他人先拿走了。É possível que alguém tenha pego as roupas com sangue antes que eu tivesse a chance. Ma Putao, você 刚刚不是还说没有安排任何人去找过血衣吗？ Oficial Ma, você não disse que você não tinha ordenado ninguém para buscar por roupa suja de sangue? 除罗世文外，知道血衣存在的人，当时都在罗佩家中。Exceto por Lo Xuan, todo mundo sabia que as roupas estavam na casa de Lo Pai. 不过你我eram só eu, 阿福和张知县而已。Todos que sabiam era só eu, você, a Fu, o juiz que sabiam. Ah, se fudeu. Ma Putao, 这到底是怎么回事？ Qual é a verdade por trás disso tudo? Ele vai falar. Maluco. 姓神的，你再血口喷人！休怪刀剑无眼。Shen, para de acusar os outros sem evidência. Não culpe a arma se o mal virar em sua direção. Ma Putao, 你且先把刀放下。Oficial Ma, guarde a sua espada. 大人，那姓沈的欺人太甚。Lord Shen está sendo muito opressivo. 本部蒙冤受屈，心中不服。Eu fui falsamente acusado e tratado de maneira injusta.Não posso aceitar. 纵然本官相信你有冤屈， mesmo que eu acredite que você foi falsamente acusado, 血衣之事，你总得给我一个解释吧。Você ainda tem que dar uma explicação pelas roupas sujas de sangue. 姓沈的巧舌如簧，我有口难辩。Shen tem uma língua mentirosa. É difícil de eu me defender. 若你有证据能证明自己的清白。也行啊。Se você tivesse evidência para provar sua inocência, isso seria aceitável. Meu Deus do céu. Senhor, se eu tiver um jeito de provar minha inocência. 可否请大人治那姓沈的诬告之罪？ Você poderia colocar a culpa no Shen por falsa acusação? 这个嘛。Neste assunto. 本朝律法。对诬告处罚极重，沈先生毕竟是本官请来。A punição por falsa acusação em nossa dinastia é severa, mas o senhor Shen me convidou, foi convidado por mim. 难道大人是打定心思要护短了？ Está sugerindo, milord, que você mostrou favoritismo? 大人，若真的冤枉了马捕头，在下甘愿受罚。Juiz Shang, se o oficial Ma é realmente inocente, eu estou disposto a aceitar a punição. Senhor! Chung! Ma Putao, você agora pode falar, né? Oficial Ma, pode falar agora. O que pode provar que você é inocente? O que prova sua inocência? Sim. Olha só. Dare! Senhor, o que você está fazendo com o 毫无根据可言。Senhor, as acusações do Mr. Shen contra mim são todas baseadas em especulações e não tem nenhuma base. 那件血衣，本部从未见过，无从解释。Eu nunca vi aquela roupa suja de sangue, então eu não posso prover nenhuma explicação para ela. 非要说的话，有可能是杨二烧的。É possível que Yang Ye tenha queimado as roupas desde que ele é cúmplice do Lo Xiwen. 至于本部的清白。只需看一下死者的手就知道了。Para determinar minha inocência, tudo que você precisa fazer é olhar as mãos do falecido. 吴大娘，死者的手有什么特别的吗？ Tia Wu, tem alguma coisa especial sobre as mãos do falecido? 死者的指尖有擦伤和挫伤。A ponta dos dedos tinha um. 指甲及其周围的皮肉均有破损。Com as unhas e a pele sendo danificada em volta.这是他垂死挣扎时用力抓挠所留下的抵抗伤。São ferimentos de defesa
deixados pela luta durante os tentando arranhar e se arrastar para fugir. 因此，你认为凶手身上会有抓伤？ Então você acredita que o assassino teria marcas de arranhão no corpo? 准确的说，是手上。Mais precisamente em suas mãos. 道理我给马捕头讲过，在扼杀类案件中。A lógica que eu expliquei para o oficial Ma antes é de caso de asfixia. 受害者会本能地抓住扼颈力量的来源，用力往外拉，进行抵抗。A vítima agarraria a fonte de força do estrangulamento e puxaria para resistir. 因此，往往会在凶手的手部留下抓痕。No entanto, ela costuma deixar marcas de arranhão nas mãos do assassino.可是大娘，这个案子的凶器不是画轴吗？ Mas tia, nesse caso, a arma não foi pergaminho? 吕先生在抵抗的时候，抓的也应该是画轴吧？ A senhorita Liu, resistindo, pegaria pergaminho. 你仔细看看那轴画，上面有抓挠痕迹吗？ Dê uma boa olhada na pintura, tem marcas de unha? Não, né? 没有，只有些Não tem nenhuma marca, só alguns sinais de...tecido apertado. 死者头发和背上都没沾染墙灰或地上的尘土。Nenhuma poeira. 是被人从背后扼杀的。Na parede ou no chão, no cabelo da vítima ou nas costas mostram que ela foi estrangulada por trás. 凶手的双手会放在距画轴中心较近的区域。As mãos do. 这样才能控制住受害者。Assassino teriam sido colocadas no centro do pergaminho. Para controlar a vítima.既然受害者抵抗时没有抓画轴，那就只能抓手了。Já que a vítima não foi capaz de agarrar o pergaminho durante a luta, ela só agarraria a mão. 您的意思是，只需检查一下马捕头的手，就能知道他是否为真凶吗？ Podemos determinar se ele é o real assassino? 这只是老身的拙见罢了。Isso é só minha opinião. Oficial Ma desenrola as mangas. 本部的双手干干净净，minhas mãos estão limpas, sou inocente. 大娘，有没有可能马捕头行凶时戴了手套呢？tia, é possível que ele tenha usado luvas? 那姑娘挣扎时把指甲都抓破了。A garota arranhou as unhas dela enquanto lutava. 那么用力，即使是隔着衣服，也会留下淤青的。Que mesmo através das roupas teriam machucados. Ih, fudeu. Seu Shanda, o que você tem a dizer agora, Shen? O código legal diz que o crime de falsa acusação é punido como ofensa de terceiro grau. Qual que é o crime que você me acusou? Assassinato? Isso é um crime capital.沈先生 ，Senhor Shen， 马捕头已经出示了证据。Oficial Ma já apresentou evidência. 你还坚持认为他是凶手吗 ？Que ele seja o assassino? 你现在撤销指控还来得及。Você pode remover a acusação agora. 就当一切都没有发生过。Eu vou tratar tudo como se nada não tivesse acontecido. 先生，要不我们从长计议 ？Chung, será que deveríamos pensar antes de reconsiderar?虽然在这种情况下让马捕头逃掉了，embora eu esteja frustrado em deixar o oficial mais escapar com esse caso, temos que aceitar. Não. 看来，沈先生也找不出纰漏。Eu vou dizer que o senhor Shen não consegue encontrar nenhuma evidência. E da mãe? 大人，沈先生这种情况真的不算诬告吗 ？Senhor, em tal situação não podemos considerar a acusação do senhor Shen como falsa? 适可而止吧，马捕头。Saiba quando parar, oficial Ma. 看来这个案子一时半会儿也不会有结论。Parece que esse caso não terá conclusão. 今天就先审到这里吧。Vamos adiar por hoje. 且慢。Espere um momento. Eita. 大人。我坚持认为马捕头是凶手。Luis, eu firmemente acredito que o oficial Ma é o assassino. 沈先生，
即使这样，你仍然有把握证明马捕头是凶手。Conclusivamente que o oficial Maia é o assassino. 我想试一试。Eu gostaria de tentar. Shen da, 刚才巫大娘说的那些话，Senhor Shen, 都当是耳旁风吗？ Você simplesmente desrespeita a tia Vu e ignora o que ela disse mais cedo? 我本来还想看在张大人的份上放你一马，现在 Eu estava planejando deixar você sair da forca pelo bem de Shang.Mas agora está longe de acabar. Shen 先生，本官只能给你一次机会。Só posso te dar uma chance. Vamos lá. 谢谢张大人。Obrigado, juiz Shang. 一次足够了。Uma chance é suficiente. 先生，你打算怎么证明啊？ Shang, como planeja provar isso? 是马捕头用某种方法掩盖了伤口吗？ O oficial Ma escondeu a ferida de alguma maneira? 还是说吕先生手指的伤并不是抵抗伤。Ou é possível que a ferida da senhorita Liu não seja de defesa? 我刚才在心中把案子复盘了一遍，目前的推理链条没有出错。Eu estou revisando o caso na minha mente e a corrente de racionalidade parece estar correta. 只是马捕头。No entanto, 从一个新的角度提出了反证。O oficial Ma apresentou um contra-argumento de alguns novos ângulos. 我们也应该转变思考角度。Nós também temos que mudar nossa perspectiva e considerar alternativas. Ao invés de discutir se alguma coisa é verdade ou não, vamos tomar um momento para contemplar. Por que não tem arranhões na mão dele? Senhor Shen, apresente a evidência. Eita porra! Vamos lá. Salva aqui. Só tem uma evidência para...não ter arranhões na mão dele. Quais seriam as evidências? Eu não tenho a mínima ideia. Qual seria a evidência para não ter arranhão na mão do cara? A braçadeira dele, não é?Ele usou a abraçadeira, galera. Ah, ele usou a abraçadeira. O manual do ferreiro. Ma Bu Tou de Shou Shang. A razão por que não tem arranhões nas mãos do oficial Ma é... É porque ele está usando braceletes. Ele usava braceletes. Não muito tempo atrás, ele pediu braceletes reforçados pelo ferreiro. Xiu Shen Da.Shen, 不是在开玩笑吧？Tá brincando comigo? 护臂保护的是手臂，没法保护手。O bracelete protege o antebraço, não a mão. 如果马捕头用手臂反扣住画轴呢？ E se o oficial Ma utilizou os braços para segurar o pergaminho desse jeito? 那样扣不紧。即使受害者没挣脱，也会在下巴上留下伤痕。Não seria muito seguro.Teriam ferimentos no queixo, mesmo que ela não conseguisse sair. Mas de fato, ela só tinha marca de estrangulamento no pescoço. Só no pescoço? Shen 先生，马捕头的手上没伤。Senhor Shen, 即使本官同意你的说法，mesmo que eu concorde com seu argumento.也很难就此认定他是凶手吧？Ele é o assassino, não é? 他的确有可能带着护具行凶。Ele poderia matá-lo utilizando braceletes. Mas é possível que ele não tenha feito. 如果知道了本案真正的凶器，一切就完全不同了。Se tivéssemos que encontrar a arma desse crime, o caso seria bem diferente. 真正的凶器 ？A verdadeira arma. 凶器。难道不是画轴吗？ Não é o pergaminho? Eu até agora não acho que é o pergaminho. Caramba, maluco. Vamos lá. Qual que seria a verdadeira arma do crime? Olha. Com certeza foi o bracelete, cara. É a única coisa que bate aqui.Vamos lá. É a tirinha do bracelete. 事实上，
护臂才是真正的凶器。什么？Por isso que ele está sem o bracelete. Como você explica isso? De fato, a senhorita Liu foi estrangulada por trás pelo oficial Ma. Mas não foi pelo pergaminho. Foi pelo bracelete dele. Quando a senhorita Liu lutou, ela agarrou o bracelete reforçado do senhor Ma, oficial Ma. É por isso que não tinham marcas de arranhão deixados nas mãos do oficial. Isso são especulações, você não tem evidência. As marcas de estrangulação do pescoço da senhorita Liu são a evidência. Comparando as marcas de estrangulamento com a medida do bracelete... Eu sabia que era o bracelete do cara. Seu bracelete gruda perfeitamente com as barrinhas verticais. A largura do estrangulamento também bate perfeitamente. Todo contato deixa traço. Mesmo que você tenha destruído o bracelete, consultar o ferreiro Chung pode ajudar a verificar a verdade. Então por que o pergaminho bate perfeitamente? O pergaminho foi meticulosamente preparado como uma arma falsa. As tiras do pergaminho são as tiras do bracelete. Caramba, maluco. Eu achei estranho antes também. Pergaminhos são enrolados com fitas de seda. Por que tem uma tira de couro nesse pergaminho? E por que tem duas dela? Essa deve ser sua tentativa de cobrir tudo depois de perceber que as marcas ficaram no bracelete. Confesse, oficial Ma. Não pode mais negar. Alá? Foi de fato eu que matei ela. Que matei ele? Ah, não é que matei ela. Matawei! Matawei! Por que você mataria uma mulher? Você disse algo? Oficial Ma matou a senhorita Liu. Talvez pelo bem desta pessoa. Pelo bem do Lo Shi. Talvez ele esteja tentando proteger o Lo Shi. Vamos salvar aqui antes pra não dar merda. Com certeza. Ele e o Lo Shi estão juntos. Pra proteger o Lo Shi. Oficial Ma cometeu assassinato pelo Lo Shi. Tô ficando cada vez mais confuso. Oficial Ma admirava o Lo Pei, mas Lo Shi foi morto. Matou ele. Senhor Shen está dizendo que... O oficial Ma acusou Lo Shi como vingança? Mas os dois assassinatos aconteceram ao mesmo tempo? O oficial Ma não poderia saber antes. Puta merda. Qual pessoa ele estaria protegendo, hein? Cara, a única pessoa que falta é o Lo Pai. Eu já tentei escolher algumas pessoas aqui, mas a única que falta é o Lo Pai. Será que o Lo Pai matou a mulher? Não acredito nisso. Senhorita Liu tinha uma simples relação social na cidade.
就只有罗佩有动机杀害他。Separada de Lo Xiwen, a única a parte de Lo Xiwen, a única pessoa com motivo para matar ela era Lo Pai. Lo Pei? Lo Pei, no caso, né? Liu Picheng, 可是他的修撰呢? Mas não foi Liu Picheng, a editora? Ela não era editora dele? 孩童点点曾遇见两人发生冲突。A criança Tian Tian testemunhou um conflito entre os dois. 起因是吕姑娘希望罗佩将罗世文作为小说的共传人公布。A causa foi que a senhorita Liu queria que o Lo Pei anunciasse Lo Xiwen como coautor dos novels. 这是罗世文的胡言乱语，镇上无人相信。Ninguém na cidade acredita nisso. 空穴来风，有的时候流言反而更贴近事实。Os rumores podem ser próximos da verdade de vez em quando, mesmo que sejam baseados em coisas sem base alguma. 此话怎讲？ O que quer dizer com isso? 我读过罗佩的小说，搜查现场时 os novels 也看了不少罗世文的手稿。E durante a investigação eu também vi os manuscritos do Lo Xiwen. 作为侦探故事。两人作品中的核心轨迹确实像是同一人设计的。Histórias de detetive, o truque principal é ambos o trabalho. O truque principal em ambos os seus trabalhos era designado por uma pessoa. 那为何没有人相信罗世文呢? Então por que ninguém acredita em Lo Xiwen? 罗佩写的故事人物鲜活，情节紧凑，叫人手不释卷。E plots que se entrelaçam e que mantêm o leitor engajado. 罗世文写文章，四季流水账，读起来味同嚼蜡， fazendo tedioso de ler. 所以众人只当他是嫉妒罗佩。Além do mais, todo mundo assumiu que ele simplesmente tinha ciúme de Lo Pei. 吕碧城却注意到了此事。Mas Liu Picheng percebeu esse assunto? 我在罗世文的书桌上找到了半封信。Eu encontrei uma metade escrita de uma carta na mesa do Lo Xiwen. E a escrita de mão parecia da senhorita Liu. 内容上看，吕姑娘打算检举罗佩。Baseado neste conteúdo, a senhorita Liu queria expor o Lo Pei. 此举怕是引起了罗佩的恐慌。Isso pode ter feito Lo Pei entrar em pânico. 于是他利用马捕头对他的崇拜，教唆杀人。Então ele tirou vantagem da admiração do oficial Ma e instigou ele a cometer assassinato. 不，罗翁是无辜的，都是我自作主张。Não, mestre Lo é inocente. É tudo minha culpa. Eu agi por livre e espontânea vontade. 吕碧城受人蛊惑，要毁掉罗翁。Liu Picheng foi enfeitiçado por alguém que queria destruir o mestre Lo. Enfeitiçada, né? Eu não podia suportar ver mais nada. Então, eu criei este plano. O que quer dizer? Naquele dia, quando o mestre Lo me convidou para o chá, eu finalmente soube.吕碧城竟打算以修撰身份强行将罗世文列为罗翁小说的共传人。Planejava forçar o Lo Xiwen como coautor dos trabalhos do Lo Pai. 罗世文可是个大烟鬼啊。Lo Xiwen de fato é fumante pesado. 当时我就气得急火攻心，拔刀指天。Naquele momento eu estava tão furioso que eu saquei minha espada e apontei para o céu.实在不忍心罗翁一世英名就此毁于一旦。É de quebrar o coração ver o mestre Lo perder sua reputação assim, dessa maneira. 可罗翁心善，还安慰我。Mas o mestre Lo era gentil e me confortou. 而他淡泊名利。Liu Picheng foi resolvido. E ele era indiferente à fama. 他说他昨晚约了罗世文聊一下，no caso. 想给罗世文一个回头是岸的机会。Ele disse que ia conversar com Lo Xiwen na última noite para dar a ele a chance de consertar as coisas. Depois de ouvir isso, eu criei um plano. Se eu matasse Liu Picheng e culpasse Lo Xiwen, eu poderia proteger o mestre Lo. Então, as marcas no canto da boca da senhorita Liu
também foi plantada por você para culpar o Lu Xiwen. Na sua第二次进入现场释放的。Foi colocado por mim quando eu entrei na cena na segunda vez. Caramba. 说说昨晚的事吧。Por favor, me fale o que aconteceu na última noite. 昨晚之事。沈先生已经说的八九不离十了。O senhor Shen já explicou a maior parte do que aconteceu na última noite. 我一晚上都在跟踪吕碧城。Eu passei a noite inteira seguindo a Lin, 下手机会。Procurando por uma chance de matá-la. 听他跟罗世文那个白眼狼吵架。Eu ouvi ela brigando com Lu Xiwen e vi ela chorando na ponte. 他遇到沈先生疫情后，Depois que ele encontrou o Shen e a Fu, ela subitamente correu para a casa de Lu Xiwen. 这正好给了我机会。Isso me deu a oportunidade perfeita. 当时，吕碧城正在专注地写信，根本没有注意到我在他身后。Naquele momento, Liu Picheng focava em escrever uma carta e não me percebeu atrás dela. Quando eu olhei o conteúdo, eu tive mais certeza da culpa dela. Por trás dela, depois que ela morreu, eu amarrei o cinto do meu bracelete no pergaminho e coloquei o corpo no armário. Eu pensei que desse jeito eu pudesse culpar. Colocar a culpa no Lu Xiwen, mas eu nunca esperava. Que eu fosse resolver. Mas você não esperava que na mesma hora Lu Xiwen também decidisse matar o tio dele. Caramba, mano. Aconteceram duas merdas ao mesmo tempo. Olha isso, mano. Olha essa história, velho. Maluco. 造化弄人。你想构陷罗世文杀人。Você estava tentando culpar o Lu Xiwen por assassinato. Lu Xiwen 却在杀害罗佩。Lu Xiwen, por outro lado, era o que estava assassinando Lu Pai. 对本案而言，他竟意外地有了不在场证明。Inesperadamente tinha um álibi para esse caso. 你不得不再次进入现场。Você teve que voltar e queimar as roupas. 点炭盆，以误导巫大娘的判断。E aquecer o carvão para afastar, enganar a tia Vu. 好你个马大伟，你到底跟老身撒了多少谎 ？Caramba, doido！ 撒下的一个谎，往往需另一谎言来遮掩。Uma mentira na maioria das vezes requer outra mentira para encobertá-la. 都是一阵第七章，第一行。A primeira linha do capítulo 7. A confinada sala dos mistérios. Shen 先生 Senhor Shen, você é tão... Você também... 来人，把马大伟 Vamos. 押入大牢。Leve Ma Taiwei para a cadeia. Caramba, doido. Meu amigo. Esse foi o caso mais foda até agora. A dama do guarda-roupa. Cara, isso foi impressionante, galera. Eu acho que eu vou encerrar por aqui. Na real, vamos ver esse diálogo do final aqui com o Lu Xiwen. Eu sou tão tolo. Eu disse muitas coisas horríveis para a editora Liu. Quando todos riram de mim e me chamaram de pessoa louca. Eu desejei que alguém acreditasse em mim. E mesmo que tivesse apenas uma pessoa. Quando essa pessoa realmente apareceu, eu não acreditei nela. E suspeitei dos motivos dela. O que os outros dizem é verdade. Eu sou ingrato e viciado. Não é tudo sua culpa. Depois de ter sido suprimido por tanto tempo, é inevitável que você duvidaria de você mesmo. Senhor Shen,
沈先生，我já culpei você antes， 我曾栽赃陷害你， mas você me ajudou em vez disso， 你还反过。其实 na verdade eu fiz isso， 我这么做，我来找你，是想了解《斗士遗阵》这本书。Eu vim até você para aprender sobre o livro A Confinada Sala dos Mistérios。我们主要想知道你是怎么想出《斗士遗阵》中的诡计的。Nós precisamos saber como que você criou aquele truque no livro。Por quê? 为什么偏要问这个？Por que está perguntando sobre o livro? Eu não sei。啊？不知道。Não sabe?Como assim, doido? Shen 先生 Senhor Shen, 你们的确 você é muito esperto. 把我完全看透了 Você me enxergou completamente. 都是一阵 Esse livro é a razão pela qual eu matei meu pai. Meio ano atrás, ele foi para Yangzhou com a editora Liu visitar o Golden Words.Depois de retornar, ele escreveu o livro. No outro dia, a editora Liu veio me ver. Ela disse que descobriu que a ideia do livro dele não era dele. Ela pensou que estava errada. Eu era o coautor daquele livro. Lopei deveria colocar o meu nome nele.Eu fui falar com ele, mas ele continuava me mostrando o quanto sucesso o livro tinha sido. E dizendo que eu poderia escrever um livro... E dizendo que ele poderia escrever um livro sozinho, que eu era dispensável. Isso é bem irritante. Eu não estava com raiva. Eu sei que eu sou inútil.Eu não sou bom em nada, a não ser o exame imperial. Mestre Lô tinha um talento literário brilhante. Ele fez muitos amigos no círculo, naquele círculo. Só ele poderia transformar minhas ideias em histórias. Quando o Shumi se gosta da história da Kuiji...Vendo como os fãs gostavam de truques na história, meu coração ficou muito feliz. Mas esse livro fez você perceber que você não é o único. Como ele pode usar o truque dos outros? Então que valor tem minha existência? Já que minha existência não tem valor...那就一起灭亡好了。Morrer juntos. 我才杀了他。Por isso eu matei ele. 我才杀了他。Caramba. O cara pirou. 沈先生，罗世文又发癫了。罗世文 ficou doido de novo. 你们赶紧离开吧。Sai agora, senhor Shen. É hora de dar as pílulas de volta pra ele. Caramba, doido. 先生，难道热爱？ Eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente dá continuidade nesse caso. Ah, vejo vocês no próximo episódio de Murders on the Yangtze River. Que jogo maravilhoso, cara. Fui!